A número regimental declara aberta a primeira reunião conjunta das comissões de participação popular e de cultura da quarta sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Leitura da ata. A presidência informa que não há ata a ser lida, pois se tratar da primeira reunião destas comissões nesta sessão legislativa. Finalidade da reunião. Esta reunião se destina a debater o apoio às bandas de música de Minas Gerais, conforme reivindicação do movimento Salve as Bandas, e a discutir e votar proposições das comissões. Terceira parte, a primeira fase, passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Convidados da reunião, a presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados. O senhor José de Oliveira Júnior, diretor da Diretoria de Economia Criativa da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo de Minas Gerais, representando aqui. O senhor Leônidas Oliveira, secretário da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Convido a senhora Janaína Amaral Pereira da Silva, superintendente de fomento cultural, economia criativa e gastronomia, da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Convido o senhor Joani Martins de Oliveira, presidente da Associação Salve as Bandas. Convido a senhora Rosana Lemos, coordenadora de bandas da Funarte. Registro. Registro a presença da senhora Renata Maria Renault dos Santos, procuradora federal da Funart. Maristela Rangel Pinto, chefe de gabinete da Secretaria de Estado de Cultura. Dagmar de Souza Correia, assessora de parcerias da Secretaria de Estado de Cultura. Considerações iniciais. Como autor do requerimento que deu origem a essa reunião, quero tecer aqui algumas considerações iniciais. Eu, primeiramente, quero agradecer tá, a presença e principalmente pelo atendimento, ao nosso chamado, ao nosso convite para que estejam aqui, agradecer a cada um e a cada uma que hoje se fazem presentes eu há um tempo atrás há uns dias atrás quando nós recebemos tanto no gabinete mas também numa audiência da nossa comissão quando naquela oportunidade recebi algumas reclamações e ponderações principalmente a respeito tanto por parte do governo e reclamação também dos nossos eh, companheiros, pessoas que né, acompanham o dia a dia né, da história das nossas bandas em Minas Gerais, né, e principalmente da situação em que estamos passando né, com as nossas bandas. Eu posso aqui, né, como testemunho aqui, né, a realidade da banda lá da minha cidade, tá, que luta com muita dificuldade. Né, para estar tá ainda é, mantendo as suas atividades e, mesmo sendo uma banda municipal, né, onde tem o apoio né, do Poder Municipal, mesmo assim, é, a gente sabe das condições que estão passando hoje. Né. Então, é, é, é muito importante para a gente aqui hoje poder. Né, Falar um pouco e ouvir também da secretaria. E quero aqui já adiantar que, nas nossas audiências públicas, no final do ano, quando nós fizemos a revisão do PPAG, pensando na, na, na LOAS, né, de 2022, né, o orçamento de 2022, naquela oportunidade nós tivemos uma participação efetiva e muito grande, tá, das pessoas é, na área da cultura e também na questão das bandas, tá? E ali nós colocamos, né? Foi aprovado pela maioria um recurso para as bandas. Quando nós ouvimos né, reivindicações principalmente na questão das reposições é, dos instrumentos, muitas bandas passando dificuldades é, com seus instrumentos né? e naquela a gente foi, foi aprovado, né, é, 500 mil reais do pela a comissão de participação popular, né, na, que seria destinado para é, a realização de editais do Fec é, para bandas musicais de todo o estado né, para aquisição principalmente aquisição dos seus instrumentos e depois nós tínhamos ainda é, mais dois milhões e seiscentos que quando eu estive lá na secretaria de cultura na, e que na reunião que nós tivemos lá onde o secretário não pôde estar, mas é, eu, eu tive com o senhor Igo e com Milena, né? E ali nós discutimos, né? Tudo que foi aprovado no PPAG pela CPP, tudo que foi aprovado para a cultura, né? E na oportunidade foi falado, né? Que a boa parte não poderia ser realizada ou por questão da lei, a questão legal da lei eleitoral, né? ou por outros motivos. Mas nós, então, para que não ficasse perdido né, todos esses valores e que estavam destinados na cultura e que foi é, falado que não, não poderia ser realizado, nós, então, acordamos naquele dia... Que passasse tudo isso para é, o apoio e principalmente a manutenção das bandas. Então, dando um total de 3.125.000. Mandamos o ofício à secretaria, né, fazendo essa mudança, né, direcionando, então, que os 3.125.000. Fossem remanejados para o apoio às bandas de música de todo o estado de Minas. E, até o um presente momento, né, nós não tivemos a resposta por parte da Secretaria de Cultura né, é, se isso vai ser possível ser é realizado, se é, foi aportado o financeiro para que isso aconteça ou se a secretaria é, tomou alguma iniciativa para a realização então dessa decisão que nós tomamos em reunião lá na secretaria então é, eu coloco isso aqui já para adiantar um pouco a conversa né? e quero ao passar para os nossos convidados a palavra também dizer que os demais presentes Queiram se manifestar, a nossa equipe de apoio da assessoria aqui vai estar passando aí para que vocês possam estar se inscrevendo. E tanto pode falar, naquele microfone eu subi aqui para usar também ali a tribuna. Tá? Nesse momento, a presidência passará a palavra aos convidados que disporão de até dez minutos para suas explanações. Como entrou agora aqui, né, de forma remota, nosso colega deputado Mauro Tramonte, eu pergunto se ele quer se manifestar antes de passar a palavra para os nossos convidados. Senhor presidente, muito boa tarde, deputados. É, eu estava. Sempre estive acompanhando o seu trabalho aí, a sua preocupação com as bandas, né? não só com as bandas, mas os conjuntos também, turma de violetas, que Vossa Excelência adora aí, né? Fazia aqueles encontros maravilhosos lá no Parque Municipal. A gente espera que o Valdo volte né? para a gente poder apreciar isso. Bem, e... Eu quero dar boa tarde a todos. Nós sabemos que as bandas fazem parte da história cultural mineira, por isso temos aí que buscar a valorização dessas e todas as suas cadeias produtivas, os músicos, os maestros e também os gestores. Por essa razão, estou é, comunicando, senhor presidente, nós estamos promovendo uma emenda ao projeto de lei número 2976, barra 2021, que altera a lei 22944, de 15 de janeiro de 2018. Institui a Semana Estadual de Cultura, o Sistema de Financiamento à Cultura e a Política Estadual de Cultura Viva. E está em tramitação nessa casa para que o Sistema de Financiamento à Cultura, então, possa fomentar essas bandas, maestros, músicas e a educação musical em todo o Estado. Inclusive, a nossa deputada Ioro Pinheiro também está aí para apresentar junto conosco, está para apresentar junto conosco esta emenda. E eu vou só acompanhar aqui, senhor presidente, que eu toquei muito em banda de colégio, né? eu sempre gostei muito, desde pequeno, eu tocava na banda do Colégio Marista, banda Marcial do Colégio Marista do Sul Minas. Eu sei o quanto é importante isso. A gente tinha um maestro, que ele não era maestro, mas era um instrutor, e ele era da Fuzileiros Navais, Banda dos Fuzileiros Navais, e ele era um instrutor, e a gente respeitava muito, e. E não é só música que se tocava, é, era também a parte educativa que era apresentada durante aí, as apresentações da banda e as instruções que nós recebemos. Então, parabéns à Vossa Excelência por estar encabeçando esse, essa situação tão aí, delicada das bandas e a preocupação que a Vossa Excelência sempre tem. O resto eu vou acompanhar aqui o pessoal, aí, eh, os convidados. Obrigado, senhor presidente. Um grande abraço a todos. Agradeço a participação do nosso colega deputado Mauro Tramonte e passo a palavra eh, aos nossos convidados, que disporão de até dez minutos para suas explanações. Passo a palavra ao senhor José de Oliveira Júnior, da Diretoria de Economia Criativa da Secretaria de Estado da Cultura e Turismo de Minas Gerais. Obrigado pelo convite. É, boa tarde a todos. Cumprimento a todos que estão aqui na mesa, aos colegas que estão aqui embaixo. E uma das questões mais delicadas sobre as bandas, eu pedi a licença para a Janaína, que é a superintendente, para frisar como é que foi o processo durante a estruturação da Leal de Blanc em Minas Gerais. Assim como os circos, assim como os pontos de cultura a gente tinha pensado um edital de credenciamento para corporações musicais né e grande dificuldade que a gente teve foi a a falta de estruturação da maior parte das bandas para acessarem o recurso né é, para fazer credenciamento a gente teria que fazer um credenciamento através do cnpj das instituições é, e a maior parte delas, na época, não, não conseguiu demonstrar documentação, não tinha atualização. Então, a gente, na época, fez uma, um levantamento junto com o Conselho sobre isso, falando da questão da regularização. Muitas tinham CNPJ, mas não estavam com CNPJs regularizados eh, a ponto de receber recurso. Né? A gente tem. A Janaína vai entrar em, em detalhes sobre uh, o cadastro do, de, de fomento do Estado, mas uma situação bastante delicada relativa às bandas é que elas têm o funcionamento regular. Por exemplo, na minha cidade, em Pitangui, tem uma banda, né, a Banda Veriato. Né? É, e eu conversava com o Fred, que é o, o maestro lá, ele falou assim: Zé, a gente tem que reorganizar a legislação do Estado para que as bandas possam acessar o Fundo Estadual de Cultura. E tem que ser de acordo com a realidade das bandas, que não é o, a situação do nosso fundo estadual ainda, né? A gente não tem a, uma legislação que é, permita fazer os repasses sem que a documentação esteja em dia, sem que tenha toda aquela é, certidões negativas e tudo mais. Então é, Vêm sendo feitas, desde 2019, uma série de solicitações, eu nem estava na Secult em 2019 ainda, é, relativas ao registro e é, cadastramento formal das corporações musicais em Minas Gerais. Né? É, dos dados que a secretaria tem, a gente tem uma lista, assim como a área do circo também tem uma lista, e nós não temos ainda cadastro formalizado. né com relação ao cadastro de profissionais, o Estado está trabalhando nisso para a gente ter um banco de profissionais. E, e com relação às bandas, tem uma questão que é: além da atividade profissional artística, tem um grande número de corporações musicais que são patrimônio da, do Estado. Né? É o Estado que tem o maior número de corporações musicais no país. E a gente precisaria ter alguma política específica voltada para. As bandas enquanto espaço de memória. Né? É uma demanda antiga do, do setor e a gente vem, vem conversando internamente para que o IEFA possa fazer esse processo, iniciar esse processo. Né? Algumas das solicitações feitas durante a constituição do Plano Estadual de Cultura dizem respeito às bandas, mas em geral ligadas ao fomento. Né? Fino, é, destinação de recursos, criação de editais, mas é, uma questão bastante delicada é essa da gente conseguir resolver algumas questões operacionais ligadas às bandas. Né? Então, eu queria frisar a importância da gente conseguir, é, junto da casa, porque mais do que o, do que o dinheiro para elas fazerem o trabalho da ponta, boa parte delas está precisando resolver as suas questões de regularização que às vezes não consegue acessar o recurso, porque não tem regularização suficiente para poder acessar o recurso. Né? A gente tinha previsto 2 milhões de reais durante a Lei Aldir Blanc para esse edital de corporações. E a gente teve que suspender, porque a gente não conseguiu comprovar para os órgãos de controle que a maioria delas tinha documentação regularizada. Né? Isso é uma pena, de verdade. Não somente na, na área de corporações, mas várias outras áreas a gente teve situação semelhante. E desde então eu venho apontando internamente a necessidade disso. Então estava conversando com a Janaína, o que, que a gente pode fazer para regularizar a situação das bandas? Né? A banda da minha cidade está regularizada. Então assim, ela conseguiria acessar se a gente tivesse editais específicos para bandas. Né? Então, em termos de economia criativa e em termos de memória, é, é bastante interessante que a gente tenha essa audiência pública e a gente consiga é, deixar registrado que isso precisa estar nos nossos planos de governo, nos nossos planos para a frente, para a gente poder conseguir fazer com que o recurso chegue até as bandas. É, eu fui em. Ma em maio, 10 de maio, eh, em várias cidades da região centro-oeste. E os, os maestros das bandas me, me, me apertaram no canto, exatamente pedindo aqui. A gente precisa acessar, você precisa fazer edital, mas não é só edital, nós temos que resolver questões nossas. Né? São, são quatro amigos que me, me deixaram eh, positivamente constrangido. Né, dizendo que a gente precisaria ter programas específicos para registro também, registro do, do patrimônio dessas corporações musicais. Essa de Pitangui, por exemplo, é centenária. Então, eles não têm nem condição de fazer registro. Né? A gente foi junto com o diretor de museus. Então, acho que é a conversa inicial é essa aí. Passo a palavra à senhora Janaína Amaral Pereira da Silva, superintendente do Fomento Cultural, da Economia Criativa e Gastronomia da Secretaria de Estado de Cultura e Turismo. Boa tarde a todos. Primeiramente, obrigado pelo convite. É sempre bom estar aqui, discutir é, conversas, até ter conversas, ter essa abertura com com os beneficiários, empreendedores, né? Como o Zé Bem começou a dizer sobre os mecanismos de fomento, né? Atualmente a legislação a gente tem o, o incentivo fiscal à cultura e o Fundo Estadual de Cultura, né? Antigamente existia o programa Bandas de Minas e esse programa ele não era vinculado ao Fundo Estadual de Cultura, né? Como a gente já detalhou em outras reuniões também, esse Banda de Minas ele foi incorporado ao Fundo Estadual de Cultura, e por esse motivo ele precisa passar pela plataforma digital que a gente tem hoje. Antigamente a gente tinha um cadastro de bandas, que era realizado pela Secretaria de Cultura também, e temos uma listagem com mais de 705 bandas inscritas essa inscrição ela era feita de forma é, bem informal digamos assim né? não tinha uma plataforma integrada para ter esses esses dados. então fazendo um cruzamento com essas informações das bandas com a nossa plataforma digital de incentivo, a gente chega no número de 42 bandas inscritas hoje. Então, das 705 bandas que a gente tem registrado na Secretaria de Cultura, apenas 42 bandas estão aptas a é, participarem dos editais de fomento e incentivo à cultura, né? seja ele por lei de incentivo ou fundo estadual de cultura. Então, até como o Zé Júnior disse na Lei Aldir Blanc, a gente teve esse problema também, né, Que um levantamento realizado apenas 207 bandas estavam com a documentação ativa e é, muitas delas não tinham essa documentação é, para ser apresentada, no caso até mesmo na Lei Aldir Blanc, que era mais simplificado, né? Tinham documentações mais simplificadas do que hoje a Lei de incentivo, por exemplo. Então a gente tem feito um, né, um, um esforço de realizar capacitações, realizar é, também uma revisão dos nossos manuais e documentos. Né? A, a última documentação que a gente criou foi uma orientação é, para acessar, para fazer esse cadastro na plataforma digital. Então a gente reveu todo, todo o documento, tornando ele mais fácil uma linguagem mais próxima com a tela do, da plataforma digital para que fosse mais é, mais acessível, né? Para que tornasse mais fácil o cadastro da, das bandas e de todos os beneficiários culturais. Né? A gente também hoje vai, deve sair no site um manual de readequação também bem é, que aproxima o público com uma linguagem mais facilitada e a gente tem revisto nossos editais também para trazer a gente entende que essa burocratização muitas vezes afasta, ao invés de, de aproximá-los. Então, a gente tem feito esse esforço de fazer uma revisão em todos os nossos manuais, em todas as nossas legislações, inclusive tem a PL tramitando, como o Tramonte disse, sobre a lei Cultura Viva também. Então, a gente tem feito esse esforço esses esforços, né? E também capacitações, não só no, na questão da escrita de editais, né? na questão da escrita de projetos, na, em como acessar esses mecanismos, né? E a gente tem conversado, como o Zé disse, da, da plataforma, né? A gente vai fazer uma plataforma com cadastro de profissionais, né? Um banco que vai ser ligado à primeira é, tentativa vai ser ligado à plataforma de incentivo à cultura, né? Que é a nossa porta de entrada para os mecanismos, para os editais. Então, o movimento que a gente tem feito é esse de tentar aproximar, de, de soltar. É, de, a gente tem é, aproximado as nossas conversas com encontros também com segmentos, né? Para entender a proposta, entender as demandas de cada área, é, e também estudando editais, para que o maior número de beneficiários possam acessar. Né? O edital de mineridade, que a gente também já está fazendo esse estudo, onde a gente conversou junto ao CONSEC, recebemos várias propostas do que cada cadeira acha que um edital. É, né, a, que tem uma carência em cada setor. E a gente já está fazendo esses levantamentos também para soltar editais cada vez mais próximos da realidade do Estado. Passamos a palavra agora ao senhor Joani Martins de Oliveira, presidente da associação Salve as Bandas. Oi, oi. Boa tarde a todos. Meus colegas maestros aqui presentes, secretários de culturas municipais, ao presidente da Comissão Popular, deputado Marquinhos Lemos. Cumprimento também José Júnior, representante aqui da Secretaria de Estado da Cultura, representando o secretário Leônidas, a Janaína Amaral, da Secretaria de Fomento Cultural e Economia Criativa e a Rosana Lemos, coordenadora de bandas da Funarte. É, nós viemos aqui a fazer um pedido em nome das bandas de Minas, que há tempos nós já estamos tentando acesso a conversa com o nosso secretário Leônidas, que, em uma reunião é, é, que tivemos remota, ele mandou o, o secretário adjunto, para estar falando conosco, Maurício Canguçu, e passamos uma pauta de interesses da, da nossa associação, né, que é formada por maestros e diretores de banda, e estamos aguardando essa resposta, e por isso provocamos aqui a Assembleia, que nos desse condições de voz para estar é, entrando em contato e colocando os nossos interesses. Bandas de Minas descendo ruas, subindo ladeiras, acompanhando os cortejos das procissões, acordando o sono das alvoradas das manhãs frias. Deixem o som das bandas ecoar, trazendo alegria nos festejos populares, nas celebrações religiosas, nos momentos cívicos. Todo dia é dia de ver a banda passar. Como esquecer esse som tão peculiar que marcou as, no as nossas infâncias? Atualmente, somos mais de 809 bandas, segundo o cadastro da Fundação Nacional de Arte e Cultura, FUNARTE. Chegamos a uma média de 36 músicos espalhados por nossas Minas Gerais. Isso significa um número maior que habitantes de mais de 600 municípios mineiros, os quais os senhores representam aqui nessa casa. Dos 853 municípios da nossa Minas Gerais, temos bandas de música em 82% desses municípios. Isso quer dizer que 690 municípios são contemplados com uma ou mais bandas de música, de direito ou de fato. Estamos aqui, senhores deputados, para dizer que, dentre essas bandas, algumas são bandas municipais, geridas pelos gestores municipais. E outras são bandas com personalidade jurídica, sem fins lucrativos, que sobrevivem de dotações orçamentárias destinadas pelos municípios. Gostaríamos de vir aqui a essa casa, Casa da Liberdade do Povo Mineiro, trazendo o som dessas bandas, com seus uniformes peculiares, com marchas, dobrados, valsas e machiches, para os senhores reviverem os bons momentos dos festejos das cidades das diversas regiões de Minas Gerais. Que os senhores deputados aqui representam, mas infelizmente, infelizmente viemos aqui para pedir socorro para as nossas bandas, pois pertencemos a um Estado que tem como órgão gestor e preservador da cultura a Secretaria de Estado da Cultura, que consta nos anais da sua criação e manutenção a preservação das diversas culturas do nosso Estado, sendo as bandas de música parte inseparável da cultura mineira. As bandas existem em nosso Estado bem antes da chegada do Império. Quando aqui chegaram com a grande banda portuguesa, foram recebidos por uma banda já em Minas Gerais existente. Desde então, elas foram crescendo, e a cada novo distrito implantado, ali era criada uma banda. Viemos a esta casa mostrar aos senhores os números de investimentos da Secretaria de Estado da Cultura destinados à manutenção e à preservação das nossas bandas, sendo grande parte delas um bem tombado como patrimônio material, registro esse feito pelos municípios. Esses números se referem ao mandato atual que se encerra agora em 2022. Tínhamos na Secretaria de Cultura de Estado de Minas Gerais o programa Bandas de Minas. Programa este que em governo passado fazia o repasse de instrumentos musicais, dava cursos de capacitação aos maestros e músicos nas cidades polos das regiões de Minas Gerais, através de convênio entre a Codemig e a Secretaria de Estado da Cultura. Convênio este firmado há mais de 19 anos no programa de apoio às bandas de Minas. O governo atual Entregou no dia 17 de julho de 2019 os instrumentos do último edital feito em 2017 pelo governo passado. Apenas 74 bandas contempladas no edital de, em um desses programas de fomento. Isso se refere a menos de 10% das bandas existentes no nosso Estado. Depois disso, não tivemos mais nenhuma ação desse governo voltada às bandas de música. Certo é que não tivemos nenhuma ação de destino de recursos advindos diretos do governo do Estado para as bandas de Minas Gerais. E agora, lendo o projeto enviado a essa Casa pela Secretaria de Estado da Cultura, o chamado Decentra Minas, não consta nenhum artigo de preservação e manutenção das bandas de música. Dessa forma pedimos para e sugerimos que seja incluído uma emenda ao projeto com os seguintes itens. Na forma de repasse do artigo 17, onde consta formas de repasse às pessoas físicas e jurídicas através do FEA e do Fundo Estadual de Cultura, fazer constar uma linha das premiações pessoas jurídicas de direito privado sem fins lucrativos, o que vai contemplar a forma de registro das bandas civis que nós estamos nelas enquadrados. A partir dessa alteração, a Secretaria de Estado da Cultura poderá criar, por exemplo, o Prêmio Bandas de Minas, fazendo assim constar na lei o direito de repasse direto às bandas de minas devidamente registradas com seus CNPJs em dias. Outro item a ser constado é que inclua o registro de tombamento estadual como patrimônio imaterial às bandas de música em Minas Gerais. Esses, esses tombamentos, registro tombamentos, nós temos só a nível municipal. Não temos ele, registro de tombamento a nível estadual das bandas. É certo que a Secretaria de Estado da Cultura nessa gestão atual fez várias ações voltadas às culturas populares e de patrimônio imaterial. Tais como os Congados, Folias de Reis, por exemplo. Por outro lado, tem ignorado as bandas de música, não dando a elas a oportunidade de serem contempladas com essas ações. Hoje, o papel social das bandas de música em nosso Estado tem sido preponderante em todos os municípios onde elas estão. As bandas são verdadeiras aliadas na educação de nossas crianças e adolescentes, impedindo a ociosidade desses jovens e promovendo o acesso a todos os benefícios humanos advindo do estudo da música. Além disso, é um importante instrumento social que une gerações em prol do bem maior que é a música. Nobres deputados, precisamos da ajuda da Secretaria de Estadual da Cultura nessa empreitada na na ampliação de salas nas escolas das bandas, precisamos de instrumentos musicais para atender a demanda dessas crianças e adolescentes, material didático, sistema de multimídia, tablets para auxiliar os maestros e professores de música, além de outros recursos igualmente importantes. No, no mundo é, hiperconectado e que vivemos as nossas crianças. Podem se tornar alvos fáceis dos perigos do mundo digital, além de perderem oportunidades de aprendizado e desenvolvimento ao ficarem navegando sem rumo e orientação pela internet. Antes falávamos da vulnerabilidade social, agora também temos atrelada a esta a vulnerabilidade digital, que tem destruído o imaginário das nossas crianças e adolescentes. O grande investimento de recursos da Secult, Secretaria de Estado da Cultura, em nosso estado que hoje consome praticamente todos os recursos da pasta, fica em duas entidades aqui na nossa capital, sendo elas a Orquestra Filarmônica de Minas Gerais, que recebe quase 30 milhões por ano, e a Orquestra Sinfônica de Minas Gerais, que também é um patrimônio do estado e recebe 7 milhões de reais do orçamento é advindo da Fundação Clube Salgado. Muitos dos músicos dessas duas instituições de música sinfônica do estado são frutos das bandas de música e números deles estudaram nas escolas das nossas bandas. Agradecemos aos senhores dessa casa por dar voz às bandas de música que por, por várias vezes tentaram junto à secretaria, porém não obtivemos êxito nem junto a reuniões pedidas que nós pedimos não conseguimos é, é, marcar reunião com o secretário e nem a, a única reunião que tivemos foi essa com uma, é, Maurício Cangussu, secretário adjunto. A única reunião que conseguimos foi essa com o senhor Leônidas. As bandas ainda não teve nenhuma reunião, mas vimos que no projeto de lei de centra Minas enviado a esta casa não consta nenhuma das solicitações feitas. E repassada ao secretário Maurício Cangussu. Hoje estamos com a, a nossa Associação de Maestros e Diretores de Bandas de Minas Gerais, o Movimento Salvem as Bandas de Minas, registrado como Associação de Direito Privado Sem Fins Lucrativos, para ser uma entidade jurídica que possa ser a ponte entre a Secretaria de Estado da Cultura e as bandas civis de Minas Gerais para firmar convênio, receber recursos a serem distribuídos entre as bandas de música de Minas Gerais. e as prefeituras, que são a, a grande parceira do Estado que recebe os seus convênios, também ela pode receber os recursos advidondo da Secretaria de Estado da Cultura e repassar as suas bandas através de é, projetos que eles fazem manutenção das bandas de músicas lá nos seus municípios. Estamos abertos a diálogo, pois juntos seremos mais fortes e iremos mais longe. Agradeço em nome dos meus colegas a oportunidade de estar nessa casa falando em nome deles. Agradeço ao deputado por essa audiência pública e que daqui saia uma pauta de melhoria para as nossas bandas em Minas Gerais. Este é um pedido de socorro. Precisamos urgentemente fazer, sim, uma descentralização de recursos da cultura. Não se justifica ficar em duas instituições mais de 89% do orçamento da nossa Secretaria de Estado da Cultura. Para, e um Estado do tamanho do nosso, que tem não simplesmente duas orquestras, mas tem também Folia de Reis, tem Congado, tem o artesanato, tem as bandas de músicas e, e várias outras ações culturais que precisam ser atendidas. E para isso, para que isso ocorra, é necessária a inclusão de bandas de músicas nas ações do governo. Afinal, antes mesmo da nossa liberdade ser conquistada, o povo mineiro já saía às ruas para ver a banda passar. É, eu quero já aproveitar aqui a minha fala e, em relação à documentação que você citou, é, Janaína, é, nas gestões passadas as documentações eram enviadas é, para a secretaria. Para fazer o registro das bandas de música, era nos pedidos CNPJ, era pedido a, a ata de eleição da diretoria, e isso era a documentação que nos era exigida para fazer o registro das nossas bandas. E até então não chegou ao nosso conhecimento nenhuma outra forma de fazer registro das bandas. Se você consta no seu arquivo 43 bandas, né? que só podem que estão legalizadas, a gente desconhece isso porque dentro dessas 609 bandas, nós temos mais de 80% delas legalizadas com diretorias atualizadas e funcionando ativamente. Então assim, eu desconheço essa fala sua de falar que só temos 43 bandas legalizadas e só na nossa região metropolitana nós temos mais de 43 bandas legalizadas e em funcionamento. Tá? Outra coisa, é nós citarmos, aproveitarmos é, é, a Lei Aldir Blanc para falar de, de, de fomento à cultura no Estado. A Lei Aldir Blanc é um, um dinheiro que veio do governo federal para ser aplicado através do Estado e dos municípios. Então nós estamos falando de verba do nosso Estado e não verba que veio do governo federal. E aportar o meu, ao meu município, que é um município de 33 mil habitantes, nós conseguimos atender. 109 artistas com a lei Aldir Blanc, e dando a eles, através de prêmio, não precisou de edital, se eu reconheço o artista, se eu reconheço que ele é músico, ele já trabalha, ele já faz a sua função, eu não preciso de edital para poder premiar ele. E se ele estava passando em uma fase de necessidade, que era o problema que nós tivemos da pandemia, ele teria o direito a esse recurso através de prêmio, e um município do porte de 33 mil habitantes conseguiu fazer isso, e o Estado, ele simplesmente se justifica a dizer que nós não tínhamos legalização para receber esse direito, esse recurso. Então, eu acredito que faltou, talvez, um conhecimento da parte de vocês que estão na gestão atual de estar presente onde nós estamos, que é junto com os nossos músicos, junto com as nossas bandas. E não foi por falta de procura. Se você é, tiver contato com, com o subsecretário, a secretária de Junto, que esteve conosco em uma reunião de mais de duas horas, ele tem a pauta dos nossos interesses, daquilo que nós precisávamos para as bandas de música, e que parece que vocês não tiveram acesso a essa, essa reunião que nós tivemos com ele, para poder vocês estarem é, sabendo da demanda das nossas bandas. Muito obrigado, senhor. Agradeço a participação do senhor Joani, e passo a palavra... A senhora Rosana Lemos, coordenadora de bandas da FUNART. Boa tarde a todos. Boa tarde à mesa. Gostaria de agradecer o convite da Secretaria de Estado da Cultura e do Turismo para que a FUNART estivesse presente nesse momento que é muito importante. Uma boa parte da minha fala. O Joani já falou da importância das bandas de música, tudo que as bandas de música representam. E eu quero ressaltar aqui a importância do projeto Bandas de Música, não só a nível nacional, como em todos os estados, pelas secretarias e aqui pela Secretaria de Cultura e Turismo de Minas Gerais. Quero ressaltar. Que o projeto Bandas da Funarte é, pode ser que algumas pessoas aqui não tenham conhecimento, mas é um projeto que foi criado em 1975 pelo Instituto Nacional de Música da Funarte. Então, é um projeto que foi criado para criar políticas públicas para as bandas de música. E nesses 46 anos que se vão, apesar de todas as dificuldades que todos nós temos, mas as parcerias com as os órgãos estaduais de cultura, as prefeituras, as universidades federais e até as universidades particulares, e também por empresas privadas, como o SESC, SENAC e por aí vai. É, falando de Minas Gerais, é, a FUNARTE sempre foi muito próxima. Da, é, do estado e como o Jôniz já já mencionou há muitos anos atrás a Funarte junto com a secretaria nós realizamos várias ações não só quanto à distribuição de instrumentos de sopro quanto também na realização dos painéis Funarte de bandas de música que são os cursos de capacitação com, para instrumentos de sopro, de percussão, é, o curso de reparo e manutenção de instrumentos de sopro, que é muito importante. Porque, assim, a questão da distribuição dos instrumentos de sopro, gente, é muito importante, mas a capacitação dos músicos que vão utilizar esses instrumentos torna-se mais importante ainda. Por quê? Porque eles precisam ter conhecimento de como cuidar dos seus instrumentos e como consertá-los. Então, assim, é, a capacitação é muito mais importante, porque ela não só trabalha é, a formação técnica, mas também a formação. Quando eu digo formação, eu falo a formação humana. Que além da formação técnica é muito mais importante. É, eu queria falar para vocês, é, pra, para quem ainda não tem conhecimento, sobre as ações do projeto Bandas da Funarte, que são os cursos de capacitação, através dos painéis Funarte de bandas de música, a, a distribuição de instrumentos de sopro mediante editais e o cadastramento das bandas de música que o Joani citou, que, que no cadastro é, da Funarte nós temos 809 bandas. Só que esse cadastro não deve estar atualizado pelo seguinte: nós, a Funarte depende que as bandas de música encaminhem é, a atualização dos seus dados, e isso não ocorre. Então, eu acredito que a partir daí a Secretaria de Cultura, junto com as bandas de música, farão com que esse cadastro se atualize. É, outra, outra, outro material muito importante é a distribuição de partituras, a edição de partituras, de manuais e guias. Alguns anos atrás era a distribuição física desse material. Agora, com esse mundo virtual, né? É, ele está sendo disponibilizado online. Então, é, eu sugiro a vocês que, para vocês terem acesso a esse material, que vocês acessem o portal da Funarte, que é o www.funarte.gov.br. E, inclusive, nós temos também o manual de reparo e manutenção de instrumentos de sopro que é muito importante para a orientação do, dos músicos e também dos maestros para a manutenção do, desses instrumentos. Gente, falando sobre o edital, é, a maioria de vocês deve ter conhecimento que, no ano de 2020, a Funarte lançou o Prêmio Funarte de Apoio a Bandas de Música. No estado aqui de Minas Gerais, nós recebemos 139 projetos. Sendo que 49 não foram para a comissão de seleção, porque não apresentaram a documentação na primeira fase. E foram submetidos à comissão de seleção 90 projetos. E a comissão de seleção, junto com a direção do Centro da Música, decidiu contemplar. Todos os projetos que, que estavam habilitados de todos os estados, com uma forma de estímulo, mesmo aqueles projetos que não obtiveram uma média para que pudessem receber, para, é, para que fossem beneficiados. É... For, é, nesse edital, para o estado de Minas Gerais, foi um aporte de R$ 911 mil. Reais, e foram distribuídos 143 instrumentos. Então, assim, tiveram bandas que receberam só um instrumento, dois, justamente pela nota que elas receberam. Mas nós não divulgamos as notas porque. Isso não caberia. É, a nossa missão é estimular, né, é trabalhar a autoestima desses músicos e maestros das bandas. E eu quero ressaltar aqui a importante parceria entre a Funarte e a Secretaria de Estado da Cultura de Minas Gerais. É, esse ano de 2022 nós já planejamos é, cinco ações que vão acontecer é, de 2022 a 2023. Só um instantinho, por favor. Gente, é, teremos os cursos de capacitação para instrumentos de sopro e percussão e o curso de reparo e manutenção de instrumentos de sopro, que muitos chamam de luteria, né? porque a loteria nós temos, o curso de luteria para instrumentos de sopro, de cordas e de percussão. No caso das bandas de música, por enquanto nós não temos ainda o curso de percussão, né? é, para é, ensinar como, como confe é, confeccionar e manter... Ou os instrumentos de percussão, mas a gente está estudando essa possibilidade. É, orientação para a regularização da atividade profissional do mestre de bandas. Vai haver, em Minas Gerais, a série de apresentações das bandas de música no Palácio da Liberdade e. Nas praças, série de publicações do repertório mineiro para as bandas de música e o apoio para a estruturação do programa pedagógico para a formação das escolas das bandas em Minas Gerais. Então, essas são ações da FUNARTE em parceria com a Secretaria de Estado da Cultura e Turismo de Minas Gerais. Parcerias, por quê? Gente, ninguém consegue caminhar sozinho. Então, assim, é, a Funarte é uma institui é uma fundação do governo federal que é de abrangência nacional. E a Funarte precisa ter junto com ela ombro a ombro os órgãos estaduais de cultura. As prefeituras, as universidades, porque ninguém consegue fazer nada sozinho. E, em se tratando de bandas de música, é, o Joani falando ali, é, quem trabalha com banda de música sabe o poder transformador que a banda tem. Então, ele foi falando ali e, realmente, tudo. Ele já, ele já falou aqui, ele já disse o que uma banda de música significa, né? Porque a maioria dos músicos das orquestras eles vêm das, das bandas de música. O que precisa também, gente, é o que eu percebo, porque assim, pelo meu trabalho na Funarte, enquanto coordenadora de bandas, eu tive a chance, eu tenho a chance de viajar pelos municípios brasileiros. E nem sempre a banda de música ela é valorizada como ela merece. Mas isso daí é um trabalho de formiguinha, é uma semente que tem que ser plantada, e nós temos conhecimento e consciência que a maioria das bandas conseguem sobreviver por causa da paixão dos músicos e dos maestros das bandas. Eu falo isso porque é, eu vivencio muito, assim, a vida das pessoas no interior. E são assim lições de vida, né, que, um, que somente uma banda pode trazer para gente. É, e assim, eu vou falar uma coisa aqui que não é um momento muito propício, mas é verdade. Na maioria dos municípios brasileiros, a banda de música só é lembrada em época de campanha eleitoral, enquanto ela tem que ser lembrada o ano inteiro. A questão dos instrumentos: ah, a prefeitura não tem dinheiro para comprar instrumentos, mas se reservar uma verbinha para comprar um instrumento que, que seja por ano, gente, já é um, muita coisa. O que a gente também precisa ter consciência é que, juntos, nós conseguimos muita coisa. Separados, nós não conseguiremos nada. O que eu quero deixar aqui. Estou é... emocionada. É uma mensagem assim, gente: vamos nos unir cada vez mais. É. A FUNARTE, vocês sabem, a maioria de vocês sabe disso, está aberta para vocês. E a FUNART, junto com, com, com a Secretaria de Cultura de Minas Gerais, nós podemos fazer muito. Essa união é muito importante. Eu acredito que a partir desse momento é, tudo se encaminhará. E é isso. Obrigada. Boa tarde. Quero registrar a presença do ex-secretário de Junto de Cultura, o senhor João Miguel, e convido aqui para tomar o assento aqui à mesa o senhor Igor Arce, subsecretário da Secult. a quem eu já passo a palavra, ao senhor Igor. Por favor, muito obrigado. Primeiro, boa tarde a todas, boa tarde a todos aqui presente. Gostaria de saudar aqui meus companheiros de bancada, principalmente os meus colegas de equipe, Janaína e o José Júnior. Bom, primeiro, eu gostaria de iniciar esse diálogo pedindo desculpas pelo meu atraso. Eu estava em outro evento, inclusive falando sobre a inovação das nossas políticas públicas, no que refere à amplitude de todas as manifestações artísticas, incluindo também o segmento das músicas, das bandas de músicas. É um segmento muito importante. Inclusive a gente vem conversando com segmentos artísticos desde o mês de janeiro, quando eu assumi a Subsecretaria de Cultura. Fizemos conversas segmentadas já com, com os profissionais da moda, com os profissionais das artes cênicas e também com os profissionais das músicas. Todos, solistas, bandas, eh, orquestras, e todos esses músicos foram representados pelo Makeli e também por, no, por nossos conselheiros do segmento em uma reunião na cidade administrativa. E nessa reunião administrativa, onde que tinham mais, 30, mais de 30 profissionais da música, e eu volto a repetir, liderada também pelos seus conselheiros ali presentes, nós discutimos todas as necessidades da, das bandas de música, todas elas, e todas elas foram impostas por eles. Essas batalhas que a gente compartilha, a gente comunga, a gente sabe dessas deficiências, sabemos onde que nós temos que colocar, inserir recurso. Uh, deixando bem claro que edital, recursos, são mecanismos de fomento, não são políticas públicas. A gente tem que pensar cada vez mais em políticas públicas, sobretudo políticas de Estado e não políticas de governo, para que essas políticas se perpetuam. E quando fui indagado naquele momento por algum dos músicos ali presentes, a referente a um edital do Circula Minas, Circula Banda Minas, a Janaína estava presente comigo. E é um edital que já não existe mais porque o patrocinador daquele edital ele deixou de patrocinar o Bandas de Minas que era o que circulava uh, não só no país não só no estado de Minas Gerais mas também proporcionava que essas bandas de Minas iam para fora do país muitos deles chegaram a fazer shows e eventos em, na Itália na França na Bélgica e outros países não existe mais esse edital e a gente tem que proporcionar outras políticas públicas que fomentam as bandas de música, políticas que perpetuam principalmente. Mas o edital e os mecanismos de fomento também são da nossa responsabilidade. E naquele momento, o Maquele, mais uma vez, citando porque ele estava representando ali como uma liderança dos músicos e das bandas de música naquele momento junto com os conselheiros, eu gostaria de frisar do nosso conséc que inclusive é o conselho que foi com o maior número de votação no país inteiro 18 mil votos ou seja é muito bem representado esse conselho é, o Maquié juntamente conosco teve, tivemos duas ideias que é inscrever aquele projeto que já existia por meio de um edital para buscar um outro patrocinador e aí eu gostaria inclusive de Citar aqui o número dos projetos que já foram inscritos no nosso mecanismo, que não é a alternativa que vai salvar as bandas de Minas, mas é uma que vai dar uma clareza, que vai dar uma vida. Os projetos são Minas, uh, Minas no Brasil e no exterior pela Vale Mais, uh, protocolo 13.608.0260 e um outro projeto que é Música Minas que já vinha sendo realizado com a FEA e esse também foi inscrito no nosso mecanismo lei do Estado cujo protocolo é 136090175. Os dois foram inscritos pelo nosso conselho, pelo próprio Maquiéli, juntamente com os representantes da Banda de Minas e eu me comprometi como subsecretário de Cultura a inserir esses dois projetos no comitê de patrocínio que nós temos junto com os nossos parceiros. Nós temos, aí a Copaz, a Semig, nós temos a Ecopaz, a CEMIG, nós temos a ArcelorMittal, a GASMIG e outros parceiros mais, para fazer com que esse recurso de editais que já existiam volte de uma outra maneira, não como fundo de Estado, mas sim por meio de patrocínio de projetos. Essa é a primeira alternativa que nós já temos, é um recurso pouco mais de 2 milhões de reais que foi inscrito por meio de projetos de renúncia fiscal através do ICMS. Não é de... Curto prazo, é de médio prazo, porque ele vai ser aprovado, na verdade, já analisado e ver aprovado agora no mês de julho pela nossa COPEFIC, a Comissão Paritária, e posteriormente levado ao Comitê de Patrocínio. Ou seja, a gente está falando aí de um recurso que chegará mês de setembro uh, neste ano. Certo, Joana? Bom, essa é uma primeira alternativa. Mesmo sabendo as deficiências que nós temos e que a gente precisa corrigir sim, é, diante de política pública, sobretudo das bandas de Minas. Outra, outra, o que me ocorre também, uma outra vertente que precisamos analisar, e não é coincidência, está sendo analisado hoje em Brasília, com previsto de término amanhã é a derrubada dos vetos da Lealdir Blank de um recurso que nós precisamos, os municípios precisam, as bandas de Minas precisam e qualquer outra manifestação artística precisa também. Então é necessário que a gente faça sim uma manifestação, que a gente pressione os nossos deputados, sobretudo federais, para que a gente consiga derrubar desses vetos e consiga a viabilização desses 3 bilhões de reais, cujo fatia desse recurso será também para as bandas de Minas aproximadamente, em torno de 1 um milhão, 1 um milhão e meio de reais para todas as bandas de Minas dos nossos municípios de mais de 850 municípios. São 853 municípios que receberam esses recursos para fomentarem as bandas de minas do nosso Estado. Também não é uma solução, mas é uma alternativa que está prestes a vir. Não tenho a menor dúvida que a derrubada dos vetos virá até amanhã, e a gente conseguirá e prosseguirá com esses pagamentos e com repasse desses recursos para os municípios. Quando a gente pensa em política pública, e aí ligando as bandas de minas... Nós temos que pensar mais na capacitação desses profissionais. Nós temos que pensar mais na formação desses profissionais para que cada vez mais bandas se inscrevam e esses recursos se democratizem dentro do próprio segmento para que não fique na mão dos mesmos. Para que mais pessoas, mais, mais bandas de garagem, mais bandas que estão iniciando, mais bandas que têm a sua, a sua sustentabilidade financeira naquele município lá de Almenara, de Janaúba. Norte de Minas ou de, alguma outra, ou de algum outro município periférico, também tem o mesmo acesso que, um, que uma banda de Minas, a capital, que uma, qualquer outro profissional artístico da capital tem. Isso é uma política pública, isso é uma política que nós, deixamos, que nós gostaríamos de fazer e que estamos fazendo. Gostaria de ressaltar aqui que, ano passado, foram três movimentos muito grandes, em torno de 5 milhões de reais, para a formação desses profissionais e nós conseguimos ter os indicadores desses resultados na própria plataforma cultural que é onde a gente percebe visualiza a quantidade de proponentes culturais nós dobramos em um ano a quantidade de inscritos no que já tinha em seis anos isso é muito isso se deve à nossa formação ao edital desperta que nós fizemos no ano passado que foi pago agora no mês de abril que estamos formando novos profissionais no estado inteiro as, as várias Plataformas e cursos que nós fizemos com parceria com o SEBRAE e com o SENAC, eu posso aqui contar pelo menos cinco que eu estive presente no ano passado, onde que mais de duas mil pessoas participaram dessas formações. Ou seja, o Estado está ativo e está pensando cada vez mais na formação desses agentes. E como eu disse, conseguimos obter um pequeno indicador positivo que é dobrar o número de proponentes culturais na plataforma digital do Estado. O que eu quero dizer com isso? É que desde quando foi criado o mecanismo, desde quando foi criado o mecanismo para que proponentes culturais se inscrevessem nos nossos mecanismos, tanto o fundo quanto a nossa lei de incentivo de renúncia fiscal, nós tínhamos em torno de 7.500 profissionais aptos no Estado inteiro. E nós terminamos o ano de dezembro, em apenas um ano, em torno de 13.800 proponentes culturais aptos, ou seja, dobramos em um ano. A quantidade de profissionais aptos a se inscrever nos nossos mecanismos. E não significa que é o mesmo da Leodir Blanca, até mesmo porque o, o, o meio de cadastro foi outro foi por meio de Google Docs, e não foi por meio da plataforma digital. Junto com isso, eu também gostaria de ressaltar a importância, inclusive aqui já direcionando o assunto para o nosso deputado Marquinhos, a importância das emendas parlamentares que complementam o nosso recurso. A gente sabe muito bem, viu, deputado? que toda emenda parlamentar que chega para nós na Secretaria de Cultura, eu também falo aqui em nome da Milena e em nome da Anne, que é importante também para a Secretaria de Turismo, para porque os nossos trabalhos eles conversam. Os nossos trabalhos têm uma transversalidade, é uma palavra que a gente utiliza bastante. A cultura conversa muito com o turismo, não existe um diálogo sem que um não esteja. E essas emendas parlamentares, como a dos outros deputados também, complementam os nossos recursos, chegam para grupos que não chegaria por meio de um fundo de cultura dependendo daquele ano e eu posso dar um exemplo como as quadrilhas aconteceu no ano passado, as festas juninas, as festas populares, o congado, as comunidades colombolas, tão importantes quanto as bandas de minas, quanto as artes cênicas e qualquer outro segmento artístico. Na ocasião este ano, é, deputado Marquinhos e eu Estivemos presentes lá na cidade administrativa, juntamente com a secretária de junta, Bilena. E o deputado ele nos indagou sobre algumas emendas parlamentares, que foi. Só buscá-lo aqui. Foram em torno de 17 emendas parlamentares, e eu repito, todas elas muito importantes para a gente também. E, infelizmente, conseguimos tentar viabilizar somente cinco delas e inclusive o retorno que nós demos na né, senhor deputado Marquinhos? estou aqui com o retorno que foi dado para o senhor no dia quatro de abril daquela planilha que o senhor me encaminhou uh, e nessa planilha eu não vou aqui passar um por um poderia passar se nós tivermos tempo mas eu vou citar alguns deles o deputado Marquinhos, pensando muito na questão da importância das bandas de Minas, não somente no festival, tantos outros eventos importantes para o nosso Estado de Minas Gerais, nos encaminhou em emendas, emendas parlamentares e, infelizmente, aí eu gostaria de dar um diálogo para todos, nós estamos em um ano eleitoral. E, estando em um ano eleitoral, nós temos algumas vedações que a gente, infelizmente, não consegue executar muitas coisas, e algumas delas é, por exemplo, pagamento para a OSC. É do início do ano até o final do ano não é apenas a partir do dia 2 de junho, que agora se antecipa ao dia 24 de junho, por causa de uma semana de segurança, mas sim desde o dia 1 de janeiro a 31 de dezembro. Isso já é de conhecimento de várias pessoas, mas não custa nada reforçar. Uh, e, quando a gente se fala de pagamento para a OSC, e OSC, para os mais leigos, é Organizações da Sociedade Civil, são aquelas empresas do terceiro setor, institutos, fundações, uh, os CIPs, agora todos se caracterizam como uma OSC, é a abreviação dessa organização, a gente não consegue pagá-las. E elas não se limitam apenas a emendas parlamentares, elas se limitam também a editais de, de fundo, por exemplo. Estou com um edital de fundo que, se eu não tivesse feito, por exemplo, o um empenho ano passado, eu também não poderia realizar o pagamento dele, porque entra também na vedação eleitoral. Bom, e aqui o deputado Marquinhos, muito parceiro da Secretaria de Cultura, ele nos encaminhou diversas emendas e grande parte dessas emendas no retorno que nós encaminhamos foram por causa dessa vedação eleitoral, é, inclusive justificadas e fundamentadas neste retorno. Algumas delas foi porque a gente não conseguia, tá aqui, a manutenção de OSC só pode ser proposto pela própria OSC, é, e não terceirizada, e algumas dessas emendas, infelizmente, estavam com esse direcionamento, a gente não conseguiu executar, porque quando se trata de uma emenda para a OSC, na, na verdade, é a própria OSC que tem que entrar na plataforma do SIGCOM e não pode ser terceirizada. Então, a gente justificou aqui, viu, deputado, e respondemos ao senhor, na data do dia 4 de abril, e cinco dessas emendas todas que o senhor nos encaminhou, conforme também já fundamentado no e-mail, é, nós talvez conseguiríamos fazer o pagamento porque elas eram direcionadas para o município. A gente também não consegue fazer essa aprovação prévia e é bom que todo, todos saibam porque nós somos um departamento técnico. A nossa análise ela é técnica. A gente só antecipa problemas e a nossa equipe aqui liderada pela Janaína, que é a superintendente de Fomento, ela tem o dever de pensar nos possíveis problemas que aquela emenda pode vir a ter, inclusive no jurídico, que analisa com mais profundidade termos que a gente não tem conhecimento. Então, o caminho das emendas parlamentares, elas são primeiro impostas na plataforma do SIGCOM, direcionadas para nossa secretaria. Logo depois, existe uma análise técnica. A análise técnica é uma análise técnica como a gente analisa um projeto cultural. E, posteriormente, essa análise técnica ela é encaminhada para uma análise do jurídico, e aí sim, após esse análise do jurídico, nós temos aí a afirmação ou não para a gente prosseguir com o pagamento da mesma. Lembrando que o último ato ainda não é nem nosso da Secretaria de Cultura e sim da Segov, que é a Secretaria de Governo. Dito isso, eu gostaria de finalizar uh, aqui essas minhas primeiras palavras, que a gente não sabe. Do tamanho, a gente não tem esse conhecimento ainda como cadastro do observatório da nossa cultura, que é liderado por José Júnior. Mas em breve teremos. E todas as bandas de minas estarão cadastradas na nossa plataforma, bem como nós estamos fazendo com projeto da afromineridade que o IEFA lançou neste, neste, recentemente. Nós estamos cadastrando todos os grupos de capoeira, os grupos de congado os grupos de matriz africana, para que nós do governo tenhamos conhecimento e aí sim a gente que entre em contato com eles e que não seja o contrário. E assim será com as bandas de Minas no Observatório da Cultura que em breve será lançado, se tudo correr no caminho certo sem nenhuma surpresa uh, o cronograma para o lançamento desse Observatório da Cultura é em outubro, no mais tardar em novembro. Nós sabemos sim da importância das bandas de minas eu aqui comungo das poucas palavras que eu ouvi no término do diálogo da, da Funarte da minha colega que eu não peguei inclusive o nome uh, mas gostaria de conhecê lo Rosana, comum inclusive com suas palavras, viu Rosana? É, como é importante é, a sobrevivência dessas bandas de minas, porque o fomento da economia criativa ela gera muito antes do que a gente imagina. E essas pessoas que estão no início das bandas de minas elas se mantêm com o um sonho, antes mesmo de tocar a sua guitarra, de tocar a sua bateria, de fazer o seu canto, para ir para irem depois a orquestras, para irem depois a grandes concertos, como a gente tem conhecimento de membros. Muito obrigado. Agradecemos a participação do senhor Igo, subsecretário da Secult. Antes de passar aqui a palavra ao colega deputado professor Cleito, que também é membro da nossa comissão de participação popular, eu só queria ter ser um comentário aqui. Primeiro, é dizer que eu fico, eu estou aqui na Assembleia no primeiro mandato. E fui prefeito da minha cidade, com muito orgulho, por três vezes. E, e fico vendo o seguinte: eu acho que tudo que foi falado né, é muito importante. Nós todos aqui reconhecemos e nos emocionamos muito, né, tudo que se diz da cultura popular, tudo que, principalmente com as bandas né, pelo interior de Minas. Mas. É, eu acho que o que nós estamos discutindo aqui é muito claro, sabe? É apoio e apoio financeiro, sabe? Não adianta também é, todos nós, né? É, nos orgulharmos, entender a importância dessas bandas, né? Reconhecer o papel dessas bandas, mas se isso não sair de fato no principal que hoje é apoio financeiro, né? E eu Posso falar aqui, é, subsecretário? Que eu estou na Comissão de Participação Popular é, e desde quando eu assumi a presidência nas audiências públicas que nós fizemos né, na revisão do PPAG, tanto 2019, 2021 e agora para 2022, infelizmente, tá, por maior que foi a participação nas audiências, que foram dos movimentos culturais. Tá? Foram o, a, aqueles que tiveram maior presença, quando foi possível, tanto física e principalmente remota. Nas nossas audiências, para discutirmos a revisão do PPAG, para discutirmos o orçamento, e ali é, nós dedicamos boa parte dos recursos para a maior parte, para a cultura. Agora nesse último nós tínhamos 20 milhões. Professor Cleito pode depois me corrigir se tiver errado, enganado, porque ele participou também com a gente. Nós tínhamos 20 milhões, foi destinado 5 milhões, quase 5 milhões para a cultura. Tudo em propostas que foram aprovadas nas audiências e infelizmente tá? Dos, das três revisões das três emendas que encaminhamos com as propostas a cultura no levantamento que nós fizemos foi a que menos conseguiu realizar Sabe? É, assim eu, eu cheguei ao ponto da última agora nas últimas audiências que nós tivemos no final do ano né, de quase falar eu acho que nós estamos perdendo tempo ficar colocando dinheiro na cultura, porque nós não estamos conseguindo fazer com que aconteça. Agora veio a justificativa legal, tal, que é a questão né, da lei eleitoral. Nós procuramos, naquela oportunidade que eu tive lá na secretaria, né, onde você estava presente na reunião, onde nós naquele dia. Propusemos que poderíamos, então, tirarmos aquilo que não era possível fazer né, para colocarmos em outra área na cultura. Inclusive, foi é, falado na questão das bandas. Né. Como eu falei aqui no início, nós já tínhamos destinado 500 mil reais para a realização de editais por meio do FEC para as bandas musicais de todo o estado de Minas. Aí nós observando o que que poderia, o que que não podia ser realizado dentro das propostas aprovadas, nós destinamos então mais 2.625, remanejando, né, para o apoio às bandas. Por quê? Porque a gente entendia que não teria ali nenhuma vedação, né? Na questão eleitoral, na lei, porque você pode fazer via municípios, onde nós sabemos que boa parte das bandas eh, estão conveniadas ou já são até municipais. Né? Então, a gente entendeu que poderia agir dessa forma. e Eu falo isso porque é muito interessante. Eu, que venho do interior e fui do movimento cultural lá no meu interior, lá na minha cidade, né? é assim, eu confesso a vocês que é triste a gente ver sempre a mesma história. Falta capacitação, falta entender, falta aprender o que, como fazer, como legalizar, como se ninguém soubesse fazer isso. Né? Nós sabemos fazer, e não é fácil. Eu fui presidente de um grupo cultural lá na minha cidade. Eu sei o que é andar com documento, tentar fazer uma coisa, mudar estatuto, trazer projeto, voltar com ele para trás, corrigir, é um papel, é outra coisa e tal. Isso a gente sabe fazer. Né? O problema é o acesso a esse dinheiro. E lá na minha cidade, já que nós estamos falando da cultura, é como um pau de sebo. Sabe? Você tem dois milhões, está lá na ponta se vira para ir lá buscar ele, né? E aí ninguém chega até lá, sabe? É muito mais aqui do que uma crítica, é uma constatação, é um desabafo, porque a gente que vem disso, né, que é uma luta para você carregar tanta coisa, sabe? Você promover uma festa na sua cidade, uma festa cultural, tá? Você manter viva ali o folclore, você manter vivo aquelas tradições, não é fácil. Não é fácil. Você está concorrendo com redes sociais, você está concorrendo com a televisão, você está concorrendo com cantores que estão aí né, conseguindo recurso da prefeitura com muito mais facilidade. Né? Então, não é fácil. Sabe? E aí você vê a, a, como é difícil para a gente né, conseguir o recurso. Né? Estou falando isso porque esses dias mesmo eu recebi. Um ofício, uma carta de uma pessoa do interior pedindo para me ajudar a comprar os coros para os tambores deles e tudo. Que eles não estão tendo como repor né, para dar manutenção nos instrumentos. Então, é isso. sabe? Nós estamos chegando já ao fim de um mandato de um governo né, e ainda estamos discutindo. Por que, que não consegue ter acesso por falta ainda de capacitação, investir em capacitação? Né? É muito triste isso. Sabe? É, a gente vê que não é prioridade. Infelizmente, é isso. Sabe? Não foi, não é prioridade a cultura, não é prioridade bandas, não é prioridade isso aqui. Sabe? Porque se fosse, não precisava estar aqui dependendo de. Um, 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 um recurso ainda federal, de uma lei federal, nem muito menos de parceria com a empresa. Não é possível que não poderia tirar 5 milhões para colocar em bandas. Nós não estamos falando de nada aqui. Sabe? Isso eu estou falando do que está provado. Não é? Mas não é prioridade. Então é esse, sabe? O, o, bem claro, bem. É, sendo aqui o, o, dentro da realidade do que a gente vive e já viveu lá no interior. Né? Senão a gente fica ouvindo é, muito discurso, é, é emocionante, é tudo claro, mas na hora a gente sabe que não é por aí. Né? O que está faltando é apoio, e é apoio é financeiro sabe? é achar formas de como passar recurso, sabe? É, é tentar facilitar o acesso ao dinheiro. É isso. Tá? Por isso que eu quero aqui, dando continuidade... só para eu responder, eu acho que é importante... Você bem breve, você bem breve. É, eu, só um minuto? Claro. Nós vamos ouvir o, o deputado e depois nós vamos voltar a palavra a todos vocês. Eu serei breve, coisa rápida. Somente uma contestação, é que é, é porque eu discordo de uma pequena fala sua, é, principalmente no que se refere à documentação da legislação. E eu dou exemplo. Uh, ano passado nós fizemos vários editais, colocamos 20 milhões de reais na praça somente por meio do Fundo da Audio Cultura, e um desses editais foi o Festas Populares, onde que bandas de música poderiam se inscrever. Nesse edital foram 100 premiações. É, desses 100 premiações, 49 habilitados, ou seja, que foram aprovados no edital, não puderam receber o seu recurso porque não tinham a documentação. Então, a, a documentação, ainda assim, ela é uma, um quesito muito importante, sobretudo no nosso interior do Estado de Minas Gerais. Concordo com o senhor quando se fala no capital de Minas Gerais. É assim, aqui na capital, todo mundo anda com a documentação debaixo dos braços, mas no nosso interior, não. Vários proponentes que foram habilitados... Aprovados em nossos editais, não receberam o recurso que nós disponibilizamos porque não tinham a documentação. A capacitação é muito importante, se não vamos abrir mão dela. E, depois desse, desse assunto, também eu estendo a municípios. Foram mais de 200 prêmios a municípios. Que nós pagamos apenas R$ 39, porque mais de 100 municípios não tinham a documentação para receberem recursos. Isso depois de ser aprovado. Estou falando aqui de recurso que nós disponibilizamos, sem a demagogia, sem a parte emocional, mas sim o recurso que foi colocado na praça. Nós colocamos o recurso, as pessoas foram aprovadas. Bandas foram aprovadas, municípios foram aprovados e, infelizmente, não receberam recurso. Mesmo nós prorrogamos todos esses resultados, é, eles não conseguiram a documentação a tempo. Aí eu posso dar diversos exemplos: CND positiva, é, é CAGEC de município. Posso aqui falar a tarde inteira de números e de documentação. É somente isso. Tá, nós temos muito o que debater aqui, mas vamos passar a palavra aqui ao nosso colega deputado, professor Cleito. Como eu falei, também um companheiro, membro da nossa Comissão de Participação Popular. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos e todas que estão presentes. Eu quero, na pessoa do Joani Martins, que é presidente da Associação Salve as Bandas, cumprimentar a todos que estão aqui na mesa, aqueles que também nos acompanham pelos canais de comunicação da Assembleia, é, talvez o Claudemir, lá de São Gonçalo do Sapucaí, está acompanhando a gente. Ah, tá, tá ali? Não está, não. Não tá presente, não. Mas que é um, um dos membros também, lá do sul de Minas, representante do movimento Salvem as Bandas. É, o Presidente, eu não, não vou ficar aqui falando da importância que as bandas têm na história de Minas Gerais, do que, que elas representam e significam para os municípios do interior? Porque é, é, isso aí é, é chover no molhado, é a gente ser prolixo aqui. Agora, é, que fase que nós estamos vivendo, né, presidente? Que país é, é, que não olha para a sua cultura? Que na verdade, é, quando a gente olha para um projeto da publicação de um livro em favor do de armas e que recebe 1 milhão e 200 mil é, tem uma crise nesse país existe uma crise aqui de identidade cultural e, e quando a gente chega nesse debate nessa situação a gente começa a rever alguns erros que foram cometidos inclusive por esse governo lá no passado é, o senhor é testemunha como membro da comissão de cultura, de que naquela reforma administrativa, nós avisamos que isso ia acontecer. Isso que nós estamos debatendo aqui. Quando a Secretaria de Turismo se fundiu com a Secretaria de Cultura, nós avisamos que não ia caminhar nem o turismo nem a cultura. Que, principalmente, o lado mais fraco, o lado da cultura, ele seria intensamente prejudicado como está sendo. E, quando a gente discute essa questão das bandas, é, o que o pessoal está tá pedindo aqui, presidente, é recurso, é dinheiro. Eu escutei com muita atenção a, a expressão usada pelo Igor, a expressão até bonita, transversalidade. É, essa, esse diálogo de transversalidade, com todo respeito, subsecretário... Ele tinha que começar é, não só entre a Secretaria de Cultura e Turismo, mas também e principalmente com a Secretaria de Educação. Porque uma das coisas que, o, que os maestros precisam é sobreviver. E se tinha uma solução para a sobrevivência dos maestros, era a contratação perene e permanente para que esses maestros pudessem atuar. Como profissionais de educação nas nossas escolas, sobretudo nas escolas de tempo integral. Nós levamos esse projeto tanto para a Secretaria de Cultura quanto para a Secretaria de Educação e não fomos ouvidos. Tínhamos ali, inclusive, uma, um projeto escrito com parceria dos nossos conservatórios, dos 12 conservatórios. Não fomos ouvidos. Era uma maneira muito simples e muito clara de empregar os nossos maestros. Por quê, deputado Marquinhos? Uma vez empregados os nossos maestros, a gente resolveria metade dos problemas. Metade. Porque é, é o sustento perene, é o sustento permanente. É o que todo mundo precisa. Que aí é, não é só a questão da banda. É, a banda ela precisa de quem a conduza. E quem a conduz precisa se alimentar, precisa ter emprego, não viver de migalhas. Muito menos de projetos, cujos editais parecem que são feitos e são construídos para que as pessoas não consigam ter acesso a eles. É por isso e por essas outras coisas que a gente, quando pega os recursos que foram distribuídos para a cultura no estado de Minas Gerais, através dos tais editais, 80% fica aqui na capital. Porque nós lá da roça, deputado Marquinhos, nós temos dificuldades sim. Quando eu digo lá da roça, eu sou da roça, com muito orgulho. Deputado da roça, do sul de Minas. E sei das dificuldades que passam as, os profissionais que estão lá, porque não foram treinados, não foram capacitados, não foram formados para participar desses editais. E se não tem documentação. É porque falta suporte também para que tivessem documentação. Essa é a verdade. Aí, essas bandas não precisam só de instrumentos, não, elas precisam que as suas sedes sejam recuperadas. As cidades precisam que os locais, os espaços públicos, tivessem também um olhar atento e uma recuperação. Aí eu escuto aqui, com todo respeito. Há é, que outubro, nós vamos ter. Outubro? Aí é. é, é, é com, repito, com todo respeito. Não, nem saber o que vai acontecer em outubro. Se não me engano, nós vamos ter eleição em outubro. Alguém me corrija se eu estiver errado. É, acho que é esse ano que tem eleição, não tem? Então, é, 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 planejar alguma coisa para outubro, discutir alguma coisa em outubro. É, então, o que eu peço aqui e, e, e vou dizer, é, se tem um secretário nesse governo que tem o meu respeito, ele se chama Leônidas. É, é preparado, é capacitado, é de diálogo, mas o que o pessoal está precisando aqui é de recurso, dinheiro, emprego, solução tem. Basta dialogar e escutar e ter a humildade a humildade de colocar em prática aquilo que a gente apresenta independente de ser deputado da oposição não é, não seria uma solução para vocês maestros estarem lotados na secretaria de educação é, e, e e ministrando aulas para as escolas de tempo integral sabe o que está acontecendo deputado marquinhos eu sou é, é, da comissão de educação é, as nossas crianças estão indo para a escola em tempo integral e não tem o que fazer lá. Porque o tempo não é preenchido com aquilo que deveria ser, com o lúdico, com a arte, com a música, com o teatro, com a dança. Profissionais nessa área não faltam. O que falta é política pública, boa vontade e dinheiro, que é o que... Nós precisamos. Aí, quando o PPAG é construído, nós apresentamos isso e nada é colocado na cultura, como foi proposta aqui dessa comissão de participação popular. É, eu vi a última estimativa, é, quase 700 bandas, se não me engano, 691 bandas em Minas Gerais, que se nada for feito. É, em pouco tempo, nós não teremos mais nenhuma. Eu estou apresentando já um projeto de lei, deputado Marquinhos, para determinar a contratação dos maestros nas escolas públicas de Minas Gerais, oferecendo a modalidade de música. É, como o governador veta tudo que eu apresento, ele deve vetar também. Mas a gente tem aí um tempo ainda pela frente. Como eu disse, nós teremos eleições em outubro, se não estou enganado. Obrigado. Obrigado, deputado professor Cleito. Agora eu passo a palavra aos inscritos. É, ouviremos o senhor Ronaldo Antônio de Andrade, da Lira João Paulo II. Só vou pedir que cada um se atenha ao tempo para que a gente possa ouvir a todos. Pode, ou só, pode falar aqui na tribuna, se achar melhor, ou no microfone ali do, do corredor. É boa tarde a todos, ou é boa noite? É boa tarde, né? Boa tarde a todos. Eu sou lá do extremo sul de Minas. Sou lá da cidade Bom Repouso, uma cidade de 13 mil habitantes, no máximo. Né? Da Nossa Senhora das Graças. Né? Somos abençoados pela Nossa Senhora das Graças. Né? E. É a cidade, sou lá da Roça, né? lá do, do interior, e sou maestro, professor, e também fiz pós-graduação em musicoterapia. Às vezes serve para alguma coisa também, né? Como disse o nosso deputado aqui, é banda de música. Eu. Tive banda de música na veia. Meu avô tocava tuba. Eu nasci vendo as festas e a banda na praça. Vi meu tio morrer depois de uma alvorada. Ele assistiu a alvorada, depois morreu. Morreu feliz, né? Então é o seguinte, eu queria passar. Para os deputados e para o nosso governador também, se ele estiver ouvindo, que banda de música, quando a gente fala banda de música, eu queria saber se alguém pensa no que é banda de música. Banda de música, para mim, é ver o futuro das crianças. Eu, quando falo banda de música para mim, eu vejo naquele menininho que ontem. No período integral, eu dando aula para ele, ele me abraçou e falou para mim: Eu te amo. Então, banda de música, para mim, é futuro. E política pública, para mim, é vontade política. Porque se a gente tiver vontade política, a gente faz. Com 12 anos, eu consegui levantar uma banda de música que tinha acabado porque morreu todos os, os músicos né inclusive o que sobrou era de 80 anos para cima né? e eu peguei essa empreitada fui lá numa roça lá falei será que dá para encher uma classe aqui para aprender música e me colocaram 35 alunos dentro da classe de aula Eu levantei essa banda de música. A banda de música nossa é de 1929. Ela nasceu porque apareceu lá um senhor que dizia maestro, né? E tocou lá, comprou com a igreja lá um punhado de instrumento, deu na mão desse desse desses alunos lá, deu aula para eles e levantou uma banda de música. Aí em 1930, mais ou menos 30 e pouco, Apareceu um outro maestro, que era alcoólatra, só que ninguém lembra dele como alcoólatra, para dizer a importância da banda de música. Ele é o senhor maestro, que deixou lá mais de 140 obras, arranjadas, composições, que é guardada para nós até hoje. Todos os nossos anfitriões aí, né, aqueles, os, os nossos músicos antigos, guardavam essa. E eu tenho tudo catalogado para fazer a digitação, a, a, a edição desse material. Banda de música, maestro, ele preserva. Por quê? Nós não perdemos nenhum, do, nenhum desses instrumentos que foram comprados lá em 1929. Nesse ano de 2021, eu restarei todos, com recursos advindo do chapéu na prefeitura. E uma parte do bolso. A gente restaurou todos, não perdemos nenhum. Agora a gente está trabalhando nesse. A gente precisa para a banda de música, a gente precisa de escola. Eu queria perguntar por que, que foi doado instrumentos musicais para as escolas estaduais de Minas Gerais e que estão lá guardadas dentro das caixas, se ninguém sabe nem o nome dos instrumentos então a gente precisa do que o maestro ser professor a gente ter a escola da banda que forma alunos que forma crianças e que tira crianças da, do, do perigo né e mostre para eles o que, que é a arte o que, que é a música e o que que a música faz na vida dele com as matérias que ele estuda na escola porque hoje nós temos Dificuldade de ter professores nas escolas, né? então chegando nesse ponto. Porque não tem formação. E os maestros podem sim formar professores, preservar o dinheiro que vai para lá, porque a grande maioria do dinheiro de cultura que vai para os municípios ele queima numa festa lá, faz uma festa, faz um negócio lá, tira uma fotografia, né? Aquele negócio de fazer licitação, comprar instrumento de música, distribuir instrumento para as bandas de música, isso aí não funciona muito não. Funciona como uma foto e a gente sabe muito bem como é que funcionava esses editais. Então, eu vim aqui para representar o extremo sul eu vim aqui para dar voz a eles. Eu saí de lá da minha casa hoje. Eu rodei 500 quilômetros para estar aqui para ter essa oportunidade de dizer que a banda de música pede socorro. Mas não é porque a banda quer tocar, não. Não é porque um bando de músicos quer beber cerveja e tocar com o pagamento de um almoço. Oferecido pelos prefeitos. Hã? Eu tive uma experiência de uma vez que eu fui tocar numa cidade e o secretário de cultura falou que só os músicos de fora poderiam comer um pedaço de pizza. Os músicos da cidade dele ia comer em casa. Para vocês verem que jeito que é o salário do músico. O salário do músico é esse. Então, eu quero pedir, inclusive eu já mandei até um projeto para cá na mão de um deputado aí, eu quero pedir que as bandas de música tenham sua escola, espaço físico, para quando for dar aula ter salas adequadas, isso é coisa que nós fazemos. Não precisa ninguém dar para nós, nós sabemos como é que faz. A gente tem que ter esse espaço, ter escola e ter parceria com as escolas municipais e estaduais. Nós precisamos ensinar esses alunos, dar oportunidade. Período integral. Nós não temos professor de período integral, não temos monitor. Eu falo isso porque eu estou dando aula dentro do período integral. Período integral, a gente tem page de alunos. Meninas que vai lá para pagear os alunos. Para ocupar o tempo dos alunos para os pais trabalharem. Agora, eu estou fazendo um trabalho lá com as crianças, mas eu estou fazendo um trabalho diferente. Eu estou mostrando para ele o poder da música, eu estou mostrando para ele a cultura das professoras dele, o que, que ela ouvia quando ela era criança. Eu tenho uma monitora que, era, que é de, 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 do Pará. Eu tenho outro que é da Bahia. Eu tenho outro que é lá de Tocantins, que são os nossos, que saíram de lá e veio trabalhar na minha terra. E eu estou mostrando para as crianças o que que tem de bonito na casa deles, lá em Tocantins. E como que funciona aquilo. Então eu acho que nós precisamos ter vontade política para colocar esses maestros para trabalhar para essas crianças. O Claudemir, eu, ele falou para mim: vai lá me representar, porque eu não vou poder ir, eu tenho um compromisso. Aí eu falei para ele: não, o meu amigo lá, que é vice-presidente, né, vai representar você legalmente, mas eu vou falar lá que eu estou representando a tua região. O Claudemuir foi aquele que idealizou o Salve as Bandas, criou o Salve as Bandas e convidou nós para participar. Foi uma tacada de mestre, né? porque nós conseguimos conhecer os maestros do estado de Minas inteiro. E Eu estava lá no extremo sul, não conhecia ninguém. Eu vim conhecer o, o Fred de Pitangui e ficar amigo dele. Eu vi conhecer o Joanir de Sarzedo, ficar amigo dele, e é a primeira vez que eu tô vendo ele ao vivo. A gente via ele pelo Zoom, o Roberto, né? Já somos parceiro. Então, banda de música é isso. Banda de música é fazer com que o futuro tenha representação. Nós precisamos formar quem? A gente precisa formar novos maestros. Senão, vai acabar as bandas de música, como disse o deputado aqui. Não é? As bandas de música vão acabar. Então, é isso que eu queria passar para vocês. Nós não precisamos de dinheirinho, não. A gente precisa para jogar fora. Não quer jogar dinheiro fora. Maestro não joga nada fora. Não joga papel fora. Não joga partitura rasgada fora. A gente restaura. E o dinheiro da cultura a gente quer empregar também numa coisa duradoura. E é a escola, e é o salário do maestro, é a formação das crianças. E para falar para vocês, nesses 12 anos, qual que é o orgulho que eu tenho de trabalhar nisso? É porque quando eu comecei, tinha uma criança pequenininha assim, que estava na período integral para a mamãe dela poder trabalhar. Eu dava aula de música para ela. Hoje ela está na onde? Hoje ela está fazendo faculdade, mas não é tocando trombone não, Jornir. Ela está tocando violoncelo. Ela está na faculdade fazendo violoncelo. Então esse é o meu orgulho. Muito obrigado. Agradeço, senhor Ronaldo. Passo a palavra agora para o senhor Éder Martins Machado, da Lira Pompeana. Só vou pedir para a gente tentar se ater aí ao tempo, porque nós queremos ouvir mais pessoas. É, boa tarde a todos. É, o que eu tive a falar, o Ronaldo falou, eu sou de Pompeu, a nossa banda de música lá, a gente tem duas bandas, a minha banda, é, a minha banda não, a nossa banda lá é mais recente, ela é de 2015, e a gente precisa, sabe de quê? Salvar as bandas de Minas, porque a nossa banda lá é nova e a gente está começando um trabalho novo lá e a gente não tem apoio nenhum. A gente tem apoio, ele citou ali, ó, o chapeuzinho para a prefeitura, o chapeuzinho ali, e está muito difícil. Agora eu vou só complementar, porque eu não vou falar muito, comentar o seguinte: eu estou fazendo curso no Cefarte, aqui em Belo Horizonte, porque eu não sei música. Meu pai foi maestro lá há 50 anos. Meu pai, a banda dele estreou em Pompeu no Sesc Centenário da Independência, 7 de setembro de 1972. Nós estamos fazendo 200 anos agora. Meu pai já morreu, já tem 30 anos. Tá? A banda de lá acabou. Aí depois criaram uma nova banda que tem lá. Estou falando o seguinte: no, no Cefart lá, eu estou vendo aqui em Belo Horizonte na Orquestra Sinfônica. Ele citou ali que tem 30 milhões, não sei o quê. Falta maestro aqui. Falta maestro. Hoje eu estava tendo aula online antes de vir para cá, perdi um pouco da aula. Lá não tem maestro para fagote. Isso o rapaz falou na minha frente lá. Então, assim, a cultura demanda de recursos. E a banda de música, nossa banda de música lá no interior, é a banda, sabe de quê? É do baixo, do trombone, do trompete, sabe da percussão lá, do tarol. É uma bandinha de música que toca lá, entendeu? E que toca na procissão, que toca nos eventos da cidade, que toca no 7 de setembro. A gente precisa salvar essas bandas. Então, eu vou resumir. Salvem as bandas. Obrigado, senhor Eder. Passo a palavra ao Tarcísio Martins, da Associação do Patrimônio Histórico, Artístico e Ambiental de Belo Vale. É, boa tarde, é, Tarcísio Martins, sou de Belo Vale e estou aqui com Elementos, o presidente, o um músico da banda. Santa Cecília de São Gonçalo da Ponte Belo é... A gente pode fazer várias leituras, né, do que está sendo feito aqui, é, mas a primeira delas eu vou fazer em cima da fala da Rosana da Funarte, né, que somente com parcerias é possível manter as bandas, né, e principalmente buscando essa parceria no município, é o local onde a banda está inserida e o local onde ela deve ser valorizada. Então, pegando a fala aqui do é, Janil, Janil, né? Joani, desculpa, estou te conhecendo hoje. É, concordo plenamente com ele. É, o que ele fala, a gente de Belo Vale tem um diagnóstico, né? De todas essas questões da banda, da história, da cultura, da importância, mas eu discordo dele no aspecto em tentar buscar apoio no Estado. O Estado deve apoiar, mas é muito burocrático. É, e eu entendo esse processo há anos lidando com isso. Né? Então, nesses últimos anos, é, um governo do PSDB, eram dois governos do PSDB. Depois vem um governo do PT e hoje a gente tem um governo do novo. Né? É... E há muita mudança interna nesses órgãos e muita burocracia. E tudo isso se dificulta muito. As informações se perdem. A Banda Santa Cecília, eu não sei quantos cadastros ela já teve no Estado. Desde quando a Secretaria de Cultura era na Praça da Liberdade, ela tem cadastro há 50 anos. Então, assim, há alguma coisa errada com essas mudanças de governo, a falta de reaproveitamento né, dos dados, e se perdem. Estão sempre fazendo novo cadastro, sempre exigindo. Né? Mas não é só na área da cultura. É geral, é, eu lido com projetos, coordeno projetos, sou jornalista, eu estou com um, um pedido de aprovação de um projeto no IEFA. Ele foi protocolado em 28 de janeiro apenas para uma assinatura, e até hoje não se conseguiu a assinatura. Então, é, é, é terrível lidar com isso. Aí vem as desculpas de eleições, as leis políticas, daqui a dois anos tem nova eleição, é, os, as grandes empresas elas privilegiam os grandes grupos. Os projetos da Petrobras, da CEMIG, tudo com dinheiro do governo, eles privilegiam os grandes grupos. Eles querem vi visibilidade. Então, se você pegar a lista do, dos projetos contemplados da CEMIG hoje, da Petrobras, são os grandes artistas, os grandes grupos. É... Eu tenho uma história muito interessante, e eu sou autor desse livro aqui. Memórias, Retratos da Banda de Música Santa Cecília... De São Gonçalo da Ponte de Belo Vale. Ela é centenária. Ela foi criada em 1920 dentro da Fazenda Boa Esperança, em Belo Vale, que é uma fazenda tombada pelo governo, patrimônio nacional e patrimônio estadual. Então, ela tem muita história. E ela é um caso que poderia ser estudado um exemplo que poderia ser estudado aqui feito numa parceria na própria cidade. Com a ONG, da qual eu faço parte, sou um dos cofundadores, há 37 anos, com apoio da Prefeitura Municipal e o interesse da sociedade. mas Então, nós criamos uma escola, cedemos um espaço onde a banda pode, possa fazer os ensaios, tocar, né? tivemos apoio de projeto da FUNAST para a Fundação de Músicos, tivemos apoio do FEC para capacitação certo em alguns momentos e tivemos inclusive apoio para a publicação desse livro agora esperar que o Estado a cultura o IEFa vai tombar imaterialmente as bandas ah isso nunca vai acontecer ele nunca não dá conta né então a questão é municipal é buscar uma cadeira no conselho de cultura do município lutar por políticas públicas no próprio município e ter voz lá dentro. É, e cobrar do prefeito. É, ao invés de eles fazerem esses grandes shows no interior, né, que beneficiam os músicos de fora, que trazem esses grandes artistas para dar shows na cidade, gasta horrores sem visibilidade e transparência, eles deveriam investir na própria cultura local. E tem dinheiro para isso. A nossa cidade ela tem 7 mil habitantes. E a, e a história da banda, embora com todo esse apoio e parceria que a banda está tendo lá, ainda tem alguma dificuldade. Porque quê? Tem, tem com os dois exemplos aqui, ó. É, são pessoas que trabalham o dia inteiro, que não recebem para isso, né? e que dão o máximo para tentar manter a, bamba, a banda viva na cidade. Né? Então, é, é, é uma questão assim que. É, é, Está mais ligada à questão municipal, de sensibilidade, essa importância das bandas. É, é, ela não toca um dia, ela não toca numa festa, ela toca todos os dias. E, e aqui a gente tem a história dela, que nos momentos assim, sociais mais importantes da história da cidade, a Banda Santa Cecília esteve presente. E a partir de 2011, quando ela teve esse múltiplo apoio da comunidade e, e de outras instituições, até então, de 2011 para cá, ela não parou. Tá bom? É, eu vou deixar um livrinho depois com cada um de vocês, eu tenho 20 aqui, é, e é uma história interessante que vale a pena ser lida. Tá bom? Agradeço aí a atenção e espero que todas as bandas a gente consiga um bom resultado aí. Obrigado. Obrigado, Tarcísio. Faço a palavra a Isis Rocha Maciel, da banda de música Celso Máximo Pereira de Pompeu. Boa tarde a todos né? é, eu venho em nome da sals Máximo de Pompeu e lembrar vocês que o meu amigo aqui ó, é, sabe da luta que que é pertinente lá em pompeu com as duas bandas certo tanto o pai dele quanto o meu né quanto vocês falam é, as pessoas que dão conta de carregar a banda nós temos amigos na cidade que carregam a banda para vocês terem uma ideia, nós temos 30 associados que dão 10 reais. E aí, quando você fala em projeto, as pessoas da, da cidade, né, ou às vezes até governantes, falam para você assim: é, trabalhe com voluntário. A própria pai nos chamou e diz: trabalhe com voluntário. Como que eu coloco alguém para ensinar dentro de uma escola? Que não seja musicista, que não tenha prática de banda, que não tenha musicalização, isso é uma brincadeira. Então a gente luta o tempo inteiro para que a banda continue viva. E lá em Pompeu, para que esse almoço máximo continue viva, eu tô tendo o apoio aí do Fred de Pitangui que nos orienta, do Fabiano de Luz que nos orienta, porque senão já teria acabado. Então, quando vocês falam tanto de coisa importante, eu vou ressaltar a fala. Nós precisamos de dinheiro. Se você é, coloca edital para instrumento, para capacitação, para um monte de outras coisas. E o meu maestro, ou o instrutor, ou musicista, não pode ter salário, ele é profissional. Né? Aí convidam para ir numa, numa festa. E é aquela história: dá-se um almoço, nós vamos trocar um lanche. Então, quer dizer, eu estou com a planta da sede, que foi. Nós conseguimos o lote, não dávamos conta nem de registrar o lote. Aí, se aí catando para de Minas, Pitangui, Pompéu. As pessoas nos ajudaram e nós registramos a, a, o lote. Eu estou com a planta da sede, por quê? Quando vocês falam de um monte de coisa, de formação, de instrumento, a formação do músico, como o colega ali bem falou, se a gente não começar de criança, o que, que vai ser? Os nossos músicos hoje têm 18, 19 anos, eles precisam trabalhar, precisam estudar. Tem família? E aí? Vai sobrar um horáriozinho para ensaiar? Não vai. Não pode. Ele tem que sobreviver. Eu com essa planta. Vou sair de chapéu em chapéu aí, pedindo nas portas das empresas que colocam um tanto de burocracia. E como o colega falou, eles não querem projetos pequenos. Agora, se eu, não, se eu tenho o espaço, eu posso dar um suporte maior, eu posso atender até o projeto das escolas, que lá tem pessoas, naquele local vai ter pessoas que estão preparadas para isso. Vai ter instrutor. Vai ter pedagogo. Vai ter um suporte muito maior do que a gente faz lá hoje. Só para vocês terem uma ideia. Nós, pela lei Aldir Blanc, nós é, pelejamos lá para o edital, o edital saiu, e nesse edital é, foram contempla fomos contemplados com 15 mil. E eu quero dar um lembrete para vocês aí, eu não sei quem falou, nós somos da roça. E nós temos tudo registrado tudo. Todo documento que se pede, inclusive, somos patrimônio do município e do Estado. Se faltar alguma coisa, é só pedir. Que a gente providencia. As custas de quem? De amigos da banda. Então, esse projeto da Lei Aldir Blanc, o que a gente está fazendo lá? Numa capelinha a gente pediu para o padre, padre, cede o, nosso, cede o espaço do, do seu salão para a gente. E aí ele cedeu. Os meninos tiveram esse ano de música, começaram em março. A gente faz percussão, ritmo e musicalização. Sabe com o quê? Com a barriga de sabão em pó que vocês jogam fora. Com as garrafas de vinho que vocês descartam. E aí o profissional fica lá ensinando os meninos a afinar as garrafas, a bater na parte de metal da barrica e na parte de... Então, quer dizer... E aí, se você for lá ver, nós vamos gravar um vídeo agora, em junho, ele tem inicialização é, musical, nós fazemos com flauta. Podemos comprar, sabe quantas flautas? Trinta. Não tinha dinheiro para comprar mais. Porque eu tenho que pagar um profissional para fazer isso. E eu estou com. Esse profissional ainda está colaborando conosco. que ele fica lá toda sexta, o dia inteiro. Aí o que a gente faz? A musicalização pela flauta, nós vamos te mandar os vídeos. Os meninos já estão tocando flauta. Eles tiveram aula em março. Abril e maio. Meninos de sete anos. E aí nós estendemos um pouquinho mais e fizemos o projeto para o idoso. Nós vamos gravar o vídeo. O idoso de 85 anos está fazendo percussão e violão. Então, quer dizer, mas onde que é isso? Num centro lá perto da Agropel, num espaço que a igreja ofereceu, que a gente carrega um tanto de coisas: barricas, é, latas de de tomate, um porção de coisas. E professor da aula. Mas é um senhor professor, tem didática, tem música, tem vontade e está fazendo as coisas mais barato para a banda porque quer o quê? Formação. Se a gente pensar, eu mando um instrumento, mas quem vai tocar? Se a gente pensar em capacitação, vai capacitar o maestro, mas onde que ele vai trabalhar? Porque músico tem que ser reconhecido como profissional. Então fica aqui o nosso apelo, tá? Nós precisamos de ter o espaço. Não dá para colocar uma banda de música em qualquer lugar, como as prefeituras falam para a gente. E como as pessoas que não entendem falam. Ah, vai funcionar ali em tal lugar. Se, com a flautinha na mão, os meninos já reclamam que os cachorros latem, que o pai e a mãe implica, então o que a gente tem que fazer? Um espaço próprio, com a acústica própria, com a sala separada? Como. O projeto Lá de Luz, que são exemplos para gente, como o trabalho do Fred, que são exemplos para a gente. Né? Então, quer dizer, nós precisamos da ajuda de vocês. E a ajuda que a gente precisa é dinheiro. Dinheiro. Muito obrigada. Obrigado. Passo a palavra para o senhor Roberto da Silva Júnior, da corporação, Corporação Musical Nossa Senhora de Lourdes, Movimento Salve as Bandas. Eu estou deixando de ultrapassar o tempo, porque eu não quero ser chato ficar pedindo para encerrar, mas vamos tentar falar, falar todo mundo dentro do tempo, porque aí dá para a gente ouvir a todos. Boa tarde a todos. É, gostaria de cumprimentar aqui o Marquinhos, presidente da, da, da comissão, em nome de toda a mesa, a Rosana Lemos, que é uma grande parceira também lá da FUNARTE, tive a honra de conhecer na Bienal lá, lá em Mudinho das Cruzes. Prazerão, Viviane Bom, gente, eu acho que todos já falaram super bem sobre a importância educacional, cultural das bandas de música. É, seria chover no molhado falar sobre isso mais uma vez. Eu gostaria de, de levantar uma outra questão aqui, que às vezes a gente não presta muita, muita atenção, é, é o, a, o poder de inserção no mercado profissional que as bandas têm. A maioria dos instrumentistas de sopro que chegam à universidade, que chegam a fazer o curso superior em música, ou até mesmo que tocam nas orquestras, nos grandes grupos de concertos que aqui temos, vem de uma banda de música. E lembrando que na maioria desses músicos vem de famílias de baixa renda, que não teriam condições se não fosse através das bandas acessar acessar esse essa esse, esse, esse grau de escolaridade, né, e, e tocar nesses grandes grupos. Eu posso dar um exemplo bem bem claro o que aconteceu comigo. Eu cheguei a lecionar num sistema prisional uma vez, e eu tomei um susto quando entrei na cela de aula, vamos dizer assim, ao deparar com os, com os alunos. A maioria deles eram contemporâneos meus da escola, que eu via correr, brincar nos corredores da escola, e, ó, e eu entrei naquela cela de aula numa condição diferente. Claro, tenho sim a, a questão familiar, que uma boa base familiar que de fato me ajudou a ser o que sou, e, a, a, e, e atribuo essa situação também à banda da qual eu faço parte até hoje. Entrei lá em 99 como um aluno. Saí de lá, fui para a escola, para o UENG, formei na UENG e voltei agora como regente. Então, assim, isso mostra a importância não só educacional que as bandas têm, mas também na questão econômica do país. Né? Não dá para a gente parar para pensar se a gente tem 400, mais de 700 bandas. Né? Imagino que para cada banda, a gente está falando só de banda de música. Tá? Não, vou falar, não vou entrar aí das orquestras, não vou entrar dos corais. Cada um desses grupos precisa de um regente. E, se esse regente é capacitado, são mais ou menos 600 postos de trabalho diretamente criados através das bandas de música que não são vistas como, como tal. Então, assim é, é, apoiar essas, essas bandas de músicas é, é pensar também na, na questão econômica, na inserção do mercado e diminuir os conflitos sociais. Porque isso que eu acho que é o mais importante, que é só através de, de, de acesso... É que a gente vai conseguir, de fato, diminuir esses conflitos sociais que, que são tão caros a toda a sociedade mineira e brasileira como um todo. E não adianta a gente ficar batendo no peito só falando que Minas Gerais tem o maior número de bandas do país. É lindo, claro, é muito lindo isso, mas o que nós fazemos para essas bandas que, que temos aqui no nosso Estado? Qual é a nossa ação efetiva? Esses 3 milhões, me parece que a, que, a, que a comissão destinou. Vai ser aproveitado? Vai ser utilizado? É disso que a gente está precisando. Menos falas e mais ações. Então eu fico aqui o apelo para que a, a, a Secult, de fato, a isso, entenda essa questão da, dessa burocratização. Do, da aplicação do recurso e faz parte mesmo do processo para rastrear o recurso se, se rastreando a gente já consegue ver consegue fazer tanta falcatura imagina se não fosse assim. né mas eu entendo que cabe nós é, é, quem está à frente da gestão pensar mecanismos e ferramentas para que facilitem esse acesso não só lançar editais é lindo maravilhoso mas tem que se pensar na efetividade desses editais eles estão sendo efetivos se eles não estão sendo efetivos não tem razão de fazer é uma perca de tempo a gente ficar pensando em cima disso, se, de fato, ele não atinge o objetivo principal, que é fazer o dinheiro chegar na ponta, que é o que a gente precisa. Muito obrigado. Agradeço ao Roberto. Passo a palavra a Aglaílson, França, da banda é, do município de Capitólio. Boa noite. Eu quero contribuir com a fala do meu colega Roberto, porque além desses editais efetivos a gente tem que pensar na sustentabilidade dos projetos, como o deputado disse, é levar, reconhecer esses maestros como professores do município através de uma rede de educação do, né, da secretaria de educação, isso é extremamente importante. E, quando a, a senhora ali falou sobre dar um instrumento por ano para cada banda, será que dar um instrumento para cada banda é o suficiente? 3 milhões, se a gente pensar em 3 milhões para 49 bandas, é muita grana, mas para 705 bandas dá o quê? 5.285 reais. É isso? E você faz o que com isso no ano? Não compra um instrumento bom. Se for reverter isso em palhetas, vai em palhetas só para os clarinetes. Porque hoje uma caixa de palhetas de saxo barítono, que tem cinco unidades, que meu amigo ali toca, é 70 reais cada palheta. Tem cinco. Não é? Então, as bandas, quando a gente fala assim, vamos fazer por amor, vamos vestir a camisa, é aí que a gente ganha o descrédito. Porque lá no século XIX, quando foram sistematizados os ensinos de música nos conservatórios, a partir do Rio de Janeiro, Minas Gerais se espelhou nisso e hoje nós temos doze. Nós temos 705 bandas. Se a gente pensar aí. 705 bandas para 12 conservatórios no estado de Minas, será que nós somos contemplados? Aí, segundo, é, de acordo com a fala do professor Celso Benedito, né, professor, ele é de São João Del Rey, mas é professor na Bahia, ele fala que a banda é o conservatório do povo. Porque a banda assumiu o papel que o Estado deveria assumir. E, através desse vestir a camisa, esse amor que cada um tem, as pessoas se aproveitam. Aí o prefeito que entra na cidade não apoia, porque sabe que pagando ou não a banda estará ali. Então quer dizer, me soa cinco mil reais uma esmola. Não são projetos, não são projetos que são sustentáveis. Isso aí não sustenta uma banda. Graças a Deus eu estou de, vindo de uma cidade chamada Capitólio, que lá minha realidade é diferente de muitas aqui. Lá tem um apoio. Mas eu estou aqui, não é pela banda de Capitólio, é pelas bandas de Minas Gerais. Hoje eu sou um pesquisador do mestrado em cima das bandas de Minas. Como ele disse, não adianta a gente falar que nós temos 705 bandas só pelo número. Nós somos o estado do Brasil com o maior número de bandas. Só bater no peito isso por causa de título, números e a qualidade. Será que é correspondente? Talvez são essas reflexões que nós devemos ter, sabe? Vocês devem ter. Porque vocês que estão com a caneta na mão, vocês que fazem as leis, vocês que criam, vocês destinam o dinheiro. Nós somos os fazedores. Nós somos esses que vocês falam, que aproveitam da gente pelo amor que a gente tem aos nossos projetos, aos nossos trabalhos. Eu visto a camisa da minha cidade. Eu não, nem sou de Capitólio, eu sou de Carmo do Cajuru, mas eu assumo como se eu fosse a minha cidade, tá? Então eu acho que é isso. Eu venho contribuir aqui, né, junto com o movimento, Joanira, obrigado demais por isso essa iniciativa. E é isso. Espero que depois dessa a gente possa refletir e criar projetos sustentáveis. Que não sejam só coisas de momento, coisas politiqueiras. Politiqueiras, não políticas. Porque a palavra política, ela vem de agregar. Ela tem, ela tem que agregar pessoas. E as bandas, elas agregam pessoas. Elas mudam a vida das pessoas. Não só a banda, como todas as, as, as áreas culturais. Né? Só que a música. É a única que explica todas as disciplinas do nosso conhecimento. Até hoje, a única coisa foram os micro lá do fundo do mar, que ainda eles não conseguiram provar que a música explica isso. Mas todas as disciplinas do conhecimento são explicadas através da música. Então, ela pode sim ser revista como grade curricular nas escolas. Aquela lei de 2008, ela ser válida para todos os municípios? Não é aceita, não é pedindo um edital aí que o professor de música tenha que ter pedagogia também não? Vai, quer dizer, o cara vai lá, forma cinco, passa quatro anos fazendo licenciatura, depois tem que fazer mais quatro anos de pedagogia. Você acha certo fazer isso? Por que é só o músico que tem que fazer isso, passar por isso, não é? Então vem aqui. Pedir essa reflexão para vocês e desejo que vocês tenham boas reflexões e tragam bons resultados para nós. Muito obrigado. Obrigado. Passo a palavra ao senhor Jefferson Assis, da Sociedade Musical Senhora do Rosário. Boa tarde a todos. É, eu venho aqui hoje representando claramente né, a minha instituição, a instituição onde eu trabalho. Como vocês podem ver, eu sou um jovem, um jovem maestro, e reforço é, à frente de vocês a importância que uma banda tem. Diferentemente de alguns colegas, eu tive um contexto familiar muitíssimo conturbado. E foi através do contato com a música que eu pude mudar isso. É mais uma prova de que a banda, o contato com a música, o ambiente de uma banda, pode mudar sim e muito a vida de uma pessoa. Eu não tinha muita perspectiva assim, né? Não sei, faculdade, nem pensar longe. Né? Acho que eu passava de ônibus pela, pelo campus da UFMG algumas vezes e nem me ocorria. O que é aquele lugar? Então, é, é criar para as pessoas, para os nossos jovens, perspectiva de futuro, não só dentro da área da música, que a gente sabe que a música é porta de entrada para qualquer outra, como foi dito pelo nosso colega, para qualquer outra disciplina, para qualquer outro tipo de, de conversa. É, foi pela figura do maestro, maestro João Jacinto, que eu vi outra maneira de me portar diante da sociedade, uma outra maneira de me comunicar com as pessoas, uma outra maneira de andar, de conversar. Isso chama atenção. Quando nós temos ali na frente das bandas a figura de um maestro, nós temos um líder, né? Nós temos ali uma pessoa que está construindo é, e mostrando vias. De, de, de perspectivas diferentes para aquelas crianças e não só para as crianças também para adultos também para idosos como a colega também disse São várias as pessoas que procuram as instituições das bandas e sempre falo meu sonho era tocar um instrumento musical mas eu nunca tive essa oportunidade porque eu tive que trabalhar enfim inúmeras questões Então dentro das bandas nós temos sonhos nós temos ali a construção sonhos, que foram apagados, como essas pessoas que chegam e querem aprender um instrumento musical, lá na nossa, na nossa banda, nós temos várias pessoas que chegaram sem conhecimento musical nenhum, pessoas já com idade avançada, que às vezes, por alguns lugares, é reconhecido que não se aprende mais, não se aprende mais, mas, na contramão disso tudo, e eu acho que todos os maestros, todos os artistas que aqui estão, nós estamos indo na contramão de... de, de de uma questão social, de uma questão política, nós estamos aqui gritando, né? falando que nós estamos precisando de, de verba, de dinheiro, de manutenção. Quantas vezes, quantas vezes minhas palhetas, eu estudo clarineta, quantas vezes minhas palhetas quebravam? Quantas vezes eu tive que arrumar, arrumar um jeito, minha clarineta, colocar remendo, para eu continuar a estudar, porque eu queria muito ser um músico profissional. Então, eu tive a oportunidade de estudar na banda, comecei meus estudos, tive bolsa em outras instituições, cheguei a fazer aula com grandes personalidades. Mas tudo bem, isso sou eu, uma pessoa, entre tantas que entram e saem daquela banda. Então, isso é importante. É importante a gente fornecer para os nossos alunos, para os nossos participantes, condições. E colocar para os nossos maestros o reconhecimento. Isso é muito importante. Quando eu, eu estava na fase né, do, do término do, do ensino médio, é, e isso é importante dizer, alguns professores. Eu mudei muito na escola, né, então eu, eu, eu acabei sendo um aluno que, que, que me interessava pelas coisas, até porque sempre que o maestro levava uma peça nova, ele sempre dizia o contexto por trás daquela peça o compositor. Onde o compositor vivia, como era o aspecto social daquele lugar onde o compositor vivia, em que contexto o compositor fez aquela obra. Então, aquilo abria as antenas da nossa cabeça para uma outra coisa. Isso é através de música. A gente aprende história, geografia e inúmeras questões. É, muito bem. Quando eu estava na fase de, de, de pensar o que, eu, o que eu iria seguir profissionalmente, eu falei para uma professora que eu queria fazer música. E é engraçado que ela virou para mim, nossa, que desperdício. Então é refletir que essa questão da cultura do nosso país, da música, ela tem que ser reobservada. Como assim que desperdício? Por que não uma pessoa que estuda, uma pessoa que acaba tendo contato com outras coisas? Porque não ser o músico? Porque o músico ainda visto como uma profissão é uma profissão, sabe, sem, sem critérios? Como assim sem critérios? Os amigos do maestro aqui bem sabem como são as nossas férias. Nossas férias são preparações para o repertório e o ano seguinte. É sempre vivendo em função do depois. Isso tudo em busca de um sonho certo em busca de uma vontade ardente de continuar fazendo música e de continuar possibilitando isso para as pessoas. Então que fica a reflexão para nós da importância que a música tem e, e eu acho muito importante eu dizer isso porque eu sou uma prova viva de inúmeras pessoas né que vieram de comunidades carentes e que tiveram a vida transformadas pela música sobretudo pela atividade de uma banda. Então o que fica a, a, a reflexão para vocês obrigado. Obrigado, Jefferson. Passo a palavra ao João Miguel. Boa, boa noite, senhor deputado Marquinhos. Quero cumprimentar aqui alguns colegas de luta de muitos anos aqui é, em prol da cultura. Quero dar testemunho aqui do Zé Júnior, dessa dedicação é, de longa data à cultura, Janaína, que eu tive o prazer de trabalhar. Quero cumprimentar o Joanir, que é representante é, do projeto Salve as Bandas aqui hoje. E também a Rosana lá da Funarte, que eu tive o prazer de conhecer hoje, mas já vi falar muito bem. A sua fala emociona a gente. A gente comentava ali há pouco como que uma fala apaixonada transmite pelo olhar. Então, não a conhecia, mas muito prazer. E também o secretário, o subsecretário que eu tenho o prazer de conhecer hoje também. Conversava com o Joanir nesses últimos dias, onde nós tentávamos fazer esta esta articulação para a data de hoje, e para reforçar a importância de um encontro como esse. Hoje nós tivemos, por exemplo, um amigo, um veterano, me permita citá-lo, um jovem. Então, é um evento dialético de todas as idades, de todas as regiões. Nós temos Capitólio Carmo do Cajuru, que bem representou o nosso amigo ali, e nós temos gente de Pitangui, gente de Vespasiano. Gente de Carbonita e de tantas outras cidades que se fazem representar hoje aqui nesse encontro, que traz o espírito das mais de 800 bandas do nosso Estado. Eu venho de uma cidade que tem uma banda, a Corporação Santa Bárbara, cidade de Guaranésia, e sou testemunha de que cada realidade, cada situação merece um olhar do poder público. Não dá para fazer um pacote que seja oferecido para todo mundo, como se as realidades fossem comuns. As realidades são diferentes. Nós temos realidades onde falta o apoio ao maestro, na grande maioria das vezes; outras realidades em que falta o instrumento musical; outras realidades em que faltam a sede; e outras realidades onde falta até mesmo o incentivo do município para reconhecer aquelas corporações. E hoje, é, nesta fala aqui, eu mostro, por exemplo, o exemplo de Guaranésia, que é apenas um exemplo, com o maestro Rodrigo, que está lá, e o maestro é, Seodécio também, que é o veterano, e o Rodrigo é o jovem maestro. A nossa banda chegou ao ponto de ter seis músicos. Seis músicos tínhamos que contar com músicos de outras cidades para fazer aquela banda se movimentar e não se perder na tradição, o qual era o motivo mais agravante, deputado Marquinho. A prefeitura lá colaborava, dava uma sede. O mais dificu... o que mais dificultava era a falta de instrumentos. E o movimento da banda procurou, como vocês estão fazendo aqui hoje, articular-se, como bem diz o nosso amigo de Capitólio, através de uma politização e não de uma politicagem, conseguiu arrecadar fundos, buscar parcerias e conseguiu esses instrumentos. E a banda Corporação Musical de Guaranés, é hoje o deputado Marquinho. Graças a essas iniciativas e busca de parcerias, é uma referência na nossa região de Guaranésia, com mais de 50 novos músicos. Isso tudo mostra que cada realidade deve ser olhada, observada e analisada com, de forma efetiva, mas também de forma afetiva. Nós não podemos dissociar a política, o efetivo do afetivo, senão a gente vira burotecnocratas. E essa burotecnocracia, que muitas vezes nós, quando estávamos no governo, herdamos, não conseguimos dominar. Hoje a equipe que está tenta também, às vezes não consegue, porque às vezes nos falta uma coisa muito importante. Sentar todos os envolvidos, como nós começamos a fazer aqui hoje, numa mesma mesa e começar a pensar as soluções. Os problemas nós já estamos vendo aí, todos. E eu vejo a luta. Eu quero dar mais uma vez o testemunho do Zé Júnior, da Janaína, que eu conheço de longa data, na defesa desses projetos. E muitas vezes a gente não consegue, infelizmente, vencer a burocracia, porque nos falta ambientes como esse que proporcionou o deputado Marquinho Lemos hoje, para a gente começar a discutir, colocar na mesa todos os envolvidos e procurar a solução. Então, eu quero é, deixar um abraço a todas as bandas e à equipe que faz parte dessa mesa para que esse encontro de hoje possa ser. Um primeiro deste grande movimento, salve as bandas que vocês estão fazendo, e que se torne cada vez mais constante a presença das bandas aqui nessa Assembleia, para a gente discutir políticas públicas reais, concretas, e que ultrapasse todos os interesses particulares. Todos. O que importa é a gente salvar as bandas. E para isso a gente precisa. Entender o que é banda. E o que é banda? As bandas de minas, esse rico patrimônio que todos nós conhecemos, com mais de, nove, de 800 corporações e grupos, elas têm uma formatação muito próxima, embora tenha suas particularidades. Mas não é a banda de garagem. Não é a banda de, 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 de conjunto musical, que tem a sua importância, a sua relevância e a sua necessidade para a cultura. Mas quando a gente fala de bandas de Minas, a gente faz um recorte e traz para uma espiritualidade própria, que é o que nós chamamos de banda de coreto, de banda marcial e por aí vai. E hoje, o projeto Salve as Bandas, senhor deputado, nós tomamos conhecimento disso. Durante a pandemia, onde todo mundo se anestesiou, o projeto Salva Bandas fez ao contrário, se organizou e se articulou para a formação, para ensino musical, para conferência, para palestras, para, para aulas, para masterclass, tudo durante a pandemia. Então, hoje o projeto Salve as Bandas Traz para todos nós da área da cultura um exemplo. Não são os momentos de dificuldades que nos atrofiam, é, são dos momentos de dificuldades que a gente procura as melhores soluções e nós aprendemos muito, Janir, com o projeto Salve a Banda. Um beijo no coração de todos e salve as bandas de Minas! Passo a palavra aqui para o último inscrito, seu senhor maestro Fred de Pitangui. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar o deputado, a Rosana da Funarte, ao amigo Joanir do nosso movimento, e cumprimento a todos os presentes e quem nos acompanha também de maneira virtual. Eu não vou falar da minha realidade, apesar de estar aqui com o nosso presidente da banda, de vindo de uma cidade de 300, quase 310 anos e uma banda de 250 anos de existência. Eu não posso, mas eu não posso falar da minha banda hoje. Eu preciso falar das bandas do estado. No nosso movimento, eu faço parte da diretoria e a gente debate quais são as melhores maneiras de conseguir Reestruturar o que a gente entende hoje por banda de música em Minas Gerais. As bandas realmente precisam de socorro. Elas passam por dificuldade justamente por falta de recurso mesmo financeiro. A gente entende, o subsecretário Igor já conversei bastante com ele a respeito disso, a gente entende as dificuldades que o poder público tem de fazer o repasse diretamente às bandas. Mas a gente veio apresentar as nossas demandas. E trazer é, suposições, trazer ideias para que a gente possa alterar a legislação ou possa fazer, buscar uma alternativa com a legislação vigente para que esse recurso chegue nas nossas corporações. Eu como maestro e como é, diretor financeiro do Movimento Salve as Bandas, eu vou apresentar duas soluções que eu acho que seriam possíveis de ser realizadas. A primeira é a alteração no artigo 17 da lei que fala sobre as premiações através do Fundo Estadual de Cultura. A lei prevê a premiação para pessoa física. Eu acho que essa premiação poderia ser também prevista para pessoa jurídica de direito privado sem fins lucrativos com relevância cultural. Então, se você abre essa possibilidade, as bandas conseguem concorrer a editais como pessoa jurídica e não como pessoa física. Quando o Igor falou sobre os números dos editais dos, do culturas populares, a nossa banda participou do edital com pessoa física. Infelizmente, é muito difícil a gente conseguir a participação da banda como pessoa jurídica. E um detalhe importante, gente: as pessoas físicas passam, a jurídica fica. Tá, então a pessoa do maestro vai passar, o presidente vai passar, o deputado, o secretário, mas a banda, a instituição, ela vai permanecer. Então a gente precisa permitir que a instituição busque o recurso. Então o recurso do Fundo Estadual de Cultura é um recurso mais acessível, a gente sabe disso. O recurso do incentivo cultural da Lei de Incentivo, a gente tem a dificuldade de receber esse recurso, porque o incentivador ele opta, às vezes, por um projeto que tem mais visibilidade. A gente sabe disso. A minha banda lá no interior, em Pitangui, não vai conseguir o recurso do, do, do incentivador tão fácil quanto o show no Grande Centro. Então, a gente sabe que esse recurso da lei de incentivo é difícil. Nem todas as cidades têm empresa suficiente para poder deixar o recurso lá na cidade. Então, é, o Fundo Estadual de Cultura seria uma válvula para poder destinar esse recurso diretamente para as bandas. A gente precisa desse recurso, a gente precisa desse dinheiro, porque são realidades diferentes e com realidades diferentes vêm demandas diferentes e com recurso financeiro repassado para as bandas cada banda faz o seu projeto acontecer. Se na minha realidade eu preciso de instrumentos eu adquiro instrumentos. Se na realidade do Roberto ele precisa de digitalizar as partituras, ele digitaliza as partituras. Se na realidade do Éder ele precisa de um maestro, ele contrata um maestro. Mas aí a gente precisa receber o recurso, um prêmio de apoio às bandas de Minas. Então é uma possibilidade se alterar o artigo 17 da lei do sistema estadual de cultura, possibilitando a premiação para a pessoa jurídica sem fins lucrativos com relevância cultural. Você ingesta, deixa direitinho, prontinho para as bandas poder receber e outras entidades também que têm vida jurídica e que prestam um serviço de relevância cultural e que não podem ter acesso a esse recurso. Outra sugestão, é uma fatia grande do nosso orçamento da cultura fica na Filarmônica e fica na Fundação Clóvis Salgado. A gente sabe disso. E a gente sabe que é difícil a gente diminuir essa parcela. A gente precisa da Filarmônica, a gente precisa da Fundação, são expoentes artísticos do nosso estado. Mas a Secretaria pode desenvolver ações em parceria com a Fundação e parceria com a Orquestra para a formação de público de bandas de música. Então a gente pode desenvolver ações de parceria com as universidades, com a Funarte e com essas instituições do Estado, que pegam essa fatia maior do bolo da cultura, a gente sabe disso, mas que podem desenvolver projetos de formação para maestros do interior, que podem desenvolver projetos de, de formação para musicistas do interior, e esses projetos podem estar incluídos nesse apoio que o Estado dá a, esse, a essas instituições, e esses projetos podem ser desenvolvidos e a ban as bandas vão só se beneficiar. É, eu quero agradecer ao deputado e à equipe da Secult também de nos receber. Quero agradecer aos colegas de banda, Joani, Robertinho, todos os colegas, os maestros, porque a gente sabe que após essa pandemia a a quantidade de bandas em situação de dificuldade aumentou muito. A gente sabe que a nossa o nosso recurso era o um município e eu não, não falo da minha realidade, mas eu, eu tenho contato com várias bandas que ficou-se ficou dois anos sem banda no município porque não tinha evento não tinha não podia se fazer nada o município ficou dois anos sem banda preferiu continuar sem depois da volta das atividades então é, a gente realmente precisa de socorro e eu acredito que essas são são questões pontuais eu acho que sugestões só da minha pessoa e do movimento salve as bandas, mas eu acho que esse debate, essa abertura tanto da Assembleia quanto da secretaria, tanto quanto do governo do Estado, a Funarte e o governo federal, esse debate, essa, essa conversa com, os, com o setor é muito importante e a gente só tem a agradecer. Muito obrigado a todos. Proposta de emenda do mal Agradeço e já me proponho a receber as propostas de emendas, tanto foi citada aqui pelo Joani, também agora pelo Maestro, para que a gente possa estar é, fazendo com que elas se tramitem aqui junto ao projeto. Tá? Nós já estamos indo para o final porque nós temos um prazo. Do horário aqui. Então, eu quero passar para as considerações finais para a mesa. Primeiro, quero passar para o senhor José de Oliveira Júnior, para que faça seus comentários, suas considerações finais. Considerações finais é a gente fazer, né? É. Acho que é, é, é por aí. E... É tão é tão particular a gente ouvir assim o histórico que a gente tem que vencer, mas eu queria agradecer muito a possibilidade da gente discutir esse tema. Eu usei o exemplo antes, Fred, da gente da conversa que a gente teve. É, eu acho que é fundamental, sim, que a gente faça as coisas acontecerem, independente de diferenças é, e criar Agradecer a possibilidade da gente poder abrir um capítulo novo para as bandas em Minas Gerais. Espero que a gente consiga é, fazer isso o mais rápido possível. Né? Janaína tava tinha comentado assim, será que a gente vai ter que lançar um edital rápido? Eu acho que vai além do edital, né? É uma questão da gente ter uma política é, consolidada e ter é, questões objetivas e específicas relativas às bandas. Eu acho que tem o compromisso da diretoria de economia criativa, da superintendência, da Secult para isso, né, é, para que a gente possa avançar, né, e a gente possa ter esse espaço. E agradeço. É isso aí. Depois a gente conversa mais, depois a gente marca com um conselho, conversa mais e vamos avançar. Sei muito obrigado. Passo a palavra também para suas considerações, a senhora Janaína Amaral. É, assim como o Zé Júnior, também agradecer né, a presença de todos, todas as contribuições aqui, fiz muita anotação, depois vou compartilhar com o Igor e com o Zé Júnior. E é, só uma fala do Joanir, que ele falou né, sobre o cadastro da plataforma que ele não estava ciente. É, eu faço o convite a todos vocês a se inscreverem na plataforma. Nós vamos fazer, eu já estava até mandando mensagem aqui para a equipe, nós vamos fazer, pegar esse cadastro antigo que tem os e-mails. A gente não sabe quantos estão atuais, mas a gente vai fazer um mailing para todos 705 bandas que a gente já tem o contato, né? Eu espero que estejam atualizados com esses manuais que eu falei no início da minha fala, né? Que já, já está uma linguagem mais simplificada também, eu acho que aproxima mais, é, convidando a todos para que se inscrevam na plataforma digital. Né? Porque uma planilha de Excel ela pode se perder, e a plataforma é uma forma que a gente tem esse contato atualizado esse contato, como foi dito né, pela, pela FUNART a gente só vai conseguir fazer essa. Essa troca de informações, se a gente tiver o cadastro atualizado. Então, a gente vai fazer um mailing para encaminhar, e caso alguém não tenha o cadastro, a gente também convida né, nas nossas redes sociais, no site da secretaria. Né, lá também fica todos esses documentos que eu mencionei no começo. No mais, agradecer né, a presença, a oportunidade é, de estar aqui ouvindo todas essas contribuições. Muito obrigada. Obrigado. Passo a palavra à senhora Rosana Lemos. É, gente, eu saio daqui assim acreditando muito em tudo o que aconteceu hoje aqui. É, eu acho que nós devemos repensar muito em tudo que foi feito aqui, que foi falado, que foi dito. E que realmente eh, esse caminho seja aberto, encontrado, fortalecido. E agradecer mais uma vez o convite. A FUNARTE fica muito honrada em poder participar desses momentos. Né? E que muitas coisas que foram ditas aqui vão muito de, de encontro com o pensamento da FUNARTE. Não é preciso ficar aqui agora mais citando o que foi dito e o que não foi, porque cada um de nós sabe o que foi dito e a importância das bandas de música. Agora, o seguinte: tem uma pessoa aqui que é apaixonada por bandas de música, desde os tempos da Funarte, que é a Maristela Rangel. Maristela, levanta aí, só para. Maristela Rangel, que é chefe de gabinete. Do secretário Leônidas. Então, vocês também, ó, contem com ela. Tá bom? Mais uma vez, muito obrigado pela atenção, pelo carinho. E estou à disposição, depois, quando terminar aqui, quem quiser conversar comigo. Obrigada e boa noite. Obrigado. Passo a palavra para o senhor Joani Martins. É, queria fazer uma consideração em relação ao repasse de recursos e à dificuldade colocada para se repassar de recurso às bandas de música. Todo município recebe fundo de participação do município todo mês. Ele está legalizado e é do Estado que se repassa esse recurso. Grande parte dos nossos municípios recebe CMS cultural. Que também vem do Estado e esse município está legalizado. Por que o recurso não vai através do município e o município faz essa, esse, esse, esse recurso repassado à banda de música? Estamos em eleições é, estaduais, mas não estamos em eleições municipais e os municípios continuam sendo contemplados. Então, esse recurso pode ir sim para o município e o município destinar o recurso para a banda de música através de fundo de participação ou do ICMS Cultural que se recebe através da Lei do Patrimônio. Então, assim, há uma forma legal sim de, de repassar recursos, mesmo pensando que as bandas não estão ilegais. Vamos pensar que as bandas não estão legais para receber o recurso, mas o município está legal. Então, o município pode receber e o prefeito fazer o repasse desse recurso através de compra de instrumentos, de compra de paleta, de pagamento dos maestros e o município consegue gerenciar esse recurso. Então, eu deixo a minha fala com essa opção de repasse de recursos. É isso aí. Tirou, da minha boca. É, até quero lembrar que, na oportunidade, quando eu fui prefeito, uma das coisas que nós criamos lá na minha cidade foi esse cargo de maestro, justamente para que pudesse. Onde nós promovemos concurso público né, para seleção, e temos um maestro lá na cidade é, contratado, efetivo, né, dentro de um cargo que foi criado. Né. E. Eu, antes de passar a palavra para o Igo, eu só quero fazer mais uma provocação aqui, porque eu fico vendo o seguinte, né, a, que tivesse o mesmo interesse, o mesmo olhar, não sei o que, é que podemos falar, é né, que tem hoje, né, a gente vê os recursos, né, são 35 milhões para a Orquestra Sinfônica, sabe, 7 milhões para a Orquestra Filamônica, 7 milhões para a Orquestra Sinfônica do Estado... E para as bandas, a gente não viu um real no orçamento, nem nada. Né? Então, eu falo, podia ter esse olhar também. Né? É, mas nós sabemos que a história não começou aqui, não começa com esse governo. Né? A gente só espera que um dia ela termine um governo. Mas vamos continuar na nossa batalha. Né? Passo a palavra, então, para a sua consideração, o nosso amigo Igor. Muito obrigado. É, bom, primeiro agradecer mais uma vez e pedir desculpas pelo meu atraso. Agradecer aqui a Funarte, a minha equipe do Fomento, da Secretaria de Cultura, o Deputado João também e todos aqui presentes e que também estão nos assistindo online. É, foi foram retiradas palavras exatamente da minha boca quando eu Gostaria de dividir também essa responsabilidade com os municípios, uma vez que nós temos mais de 700 bandas, uh, sejam elas sinfônicas ou não, uh, com maestros, eu, ou com maestros em formação, cadastradas no nosso, na nossa plataforma da FUNARTE, mas que nós queremos atualizar também na nossa plataforma da Secretaria de Cultura e Turismo. E é um objetivo nosso, é um desafio nosso, e nós vamos resolver isso e a gente vai agilizar isso o quanto antes. Uh, eu até, enquanto vocês estavam conversando, eu, eu mexi com a minha equipe, resgatei um parágrafo que nós poderíamos fazer, que é a continuidade da fala, é, um projeto muito específico e semelhante como fizemos com a afromineridade, que era quando os projetos da afromineridade no IEFA, os municípios que tinham eles credenciados, pontuavam duas vezes... E assim nós tínhamos um recurso maior do ICMS para fomentar o próprio município, e esse recurso iria para as bandas ah, ah, dos municípios. E isso funcionou muito bem com a familiaridade e o parágrafo está exatamente assim no, no documento do IEFA: ah, adesão às políticas estaduais. Participação em inventários e outros processos de proteção regionais e estaduais, adesão do município às políticas estabelecidas periodicamente pelo IEFA, a partir do seu plano de inventário para o Estado, incluindo a participação da Jornada Mineira do Patrimônio Cultural. É fazermos algo semelhante. Isso é uma proposta que nós conseguimos fazer, de repente, envolvendo todos os outros municípios e dividindo essa responsabilidade. O recurso continua sendo do Estado, porém, quem vai fazer essa, esse gerenciamento são os próprios municípios por meio do ICMS. Ou então, uma outra alternativa que me ocorre é de repente trabalharmos também de fundo a fundo com os municípios, um outro processo. E aí, sim, também funcionaria essa, esse gerenciamento com os municípios, uma vez que nós somos 700 bandas, está envolvendo aí praticamente 60%, 60 do nosso Estado de Minas Gerais. Uh, com rela relação ao Fred, que é um grande amigo que eu tenho, a gente divide bastante mensagens, conversamos muito, e eu concordo com você, Fred, quando você fala referente aos editais de pessoas físicas, com a diferenciação das OSCs, que são as empresas é, sem fins lucrativos, pessoas jurídicas sem fins lucrativos. É, esse era o nosso desejo, e aqui eu, a gente discutiu um pouco, inclusive o conselho também estava envolvido, só que nós ficamos limitados ao percentual que se coloca nos editais do fundo é, por ano, por isso que a alternativa, ao invés de não fazermos nenhum edital, foi fazermos por meio da pessoa física. Mas eu concordo contigo que nessa ocasião seria sim mais proveitoso é, teria sido feito por sócies mas de toda forma nos colocamos à disposição para novas ideias. Nós estamos sempre abertos. O Leonz está muito comunicativo, bastante acessível, assim como nós também me coloco à disposição quanto ele. Mais uma vez, muito obrigado pela oportunidade. Eu quero também agradecer a participação, a presença, mas antes, eu ainda quero aproveitar que o pessoal da secretaria, não né, porque nem sempre a gente tem essa oportunidade, mas, já que foi mencionado né, que pela lei nada impede de fazer, de repassar os municípios, que pelo menos os 3 milhões da Comissão de Participação Popular vá para os municípios para atender as bandas. Tá, porque... aí, eu, eu posso, aí eu posso falar. É, referente aos 3 milhões, eu, eu também gostaria que fossem repassados, e por nós, da parte técnica, não tem nenhum empecilho. Mas eu volto a falar. Tudo que se trata a emenda parlamentar ou qualquer recurso que é tramitado pela plataforma do SIGCOM, tem outros processos que ultrapassam a Secretaria de Cultura e Turismo. Nesse caso, o nosso é, jurídico e posteriormente a SEGOV. Mas no que depender de nós. Nós já tivemos na SEGOV, onde foi garantido o financeiro. É? Mas, tem, mas que, tem que estar registrado num papel lá no processo sei não somente na reunião. A, a, tramitar depois Mas da, se da o parte, secretário né? Leônidas se tiver um pouquinho mais de interesse, ele vai convencer tanto a Luísa... Vamos fazer o possível. ...lá, lá na, connosco, na, deputado. na CEPLAG, Sim. quanto o Igor, lá no, na SEGOV, de encaminhar isso e lançar isso aí no CEI e no né Conte conosco, deputado. Eu Estou falando porque... É, assim, eu. É bom a gente explicar que na CPP, né, nós, dentro desse orçamento que a gente teria de 20 milhões, né, é incrível como algumas áreas conseguem né, é, chegar a esse dinheiro. Como, como eu falei, consegue chegar lá em cima, sabe, no pau de sebo. Só a cultura que tem toda essa dificuldade, né? é uma das. Tá? a sedes também não quero ser injusto aqui com não né, querer só, são as duas secretarias que a gente tem mais dificuldade é, em termos de fazer com que os recursos de fato cheguem na ponta sabe foi a secretaria de cultura isso eu falei lá naquele dia que nós tivemos a oportunidade e também a sedes tá? e como são duas secretarias né são duas que tratam com muitos eventos, e eu acho que talvez a burocracia tenha outra leitura. Não sei, não é que defendendo também. Mas quanto à parte técnica, a gente entende muito bem. E levarei isso ao secretário Leôndres para a gente conversar melhor com a CEPLAG e com a SEGOV. É, porque a questão aqui agora é só liberar o recurso. Se não pode ser para ONGs, se não pode ser é, para entidades, por causa da vedação né, legal, mas nós temos a condição de passar via prefeituras. Então, eu acho que se a gente convencer né, a SEGOV e a CEPLAG, eu tenho certeza que a Secult vai querer executar com certeza. mais rápido. Com certeza. Então, vamos somar esses esforços aí. Eu agradeço a todos vocês tá, pela participação, a todos que aqui né, ficaram aí com a gente, nós acompanhando, também pela TV, e, de forma online, aqui o nosso deputado, Mauro Tramonte. Tivemos aqui a participação do nosso deputado, professor Cleito. Agradeço a todos. E, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra-se os trabalhos. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigado. obrigado.